Ah, bom dia para você que já está ao vivo aqui nos esperando, 10 horas, 1 minuto. Seja muito bem-vinda, seja bem-vindo ao nosso programa. Iniciando mais uma semana, nosso All News dessa segunda-feira, cheio de notícias, de análise para você. Tem dados aí de pesquisa para a gente analisar, tem depoimento que vem pela frente. E muito mais. Vamos juntos até quase a uma hora da tarde. Hoje, segunda-feira, é dia também de Reinaldo Azevedo, logo na sequência do All News. Então, você que está chegando agora e gosta de ficar amanhã toda no noticiário, tem gente que me fala assim: Fabiola, eu ligo no meu trabalho e fico. Então, fica com a gente. Eu gosto disso. Fica com a gente, vai mandando mensagem. E vamos juntos até duas da tarde, duas e meia da tarde, quase, com Reinaldo Azevedo, que vem logo na sequência do All News. Então, vamos ao noticiário dessa segundona, dia 11 de março de 2020. 2024. O que é a notícia hoje? Pesquisa Datafolha, é a nossa manchete principal, pesquisa Datafolha falando sobre a corrida eleitoral na capital paulista. Uma disputa que acontece na cidade de São Paulo, mas que tem impacto em todo o Brasil e que reflete inclusive a disputa no nosso país. Né? Guilherme Boulos e Ricardo Nunes estão empatados tecnicamente nessa corrida eleitoral. Guilherme Boulos está com 30% das intenções de voto e Ricardo Nunes, o prefeito, 29% das intenções de votos. Chama a atenção quando a gente vai analisar esses votos, aí essa intenção de voto né, de Bolos, Bolos tem mais votos entre paulistanos das classes mais altas, ou seja, é, votos mais da elite. Já o atual prefeito tem um desempenho melhor entre os que se, se consideram conservadores. Muito ligado também à questão religiosa. Tabata Amaral, a deputada federal, também que já anunciou sua pré-candidatura e tem trabalhado nela, está em terceiro na pesquisa, bem longe deles, com 8% das intenções de voto. Chama atenção também nessa pesquisa o nome da candidata do novo, Marina Helena. Ela aparece colada ali com o Tabata Amaral, com 7% das intenções de voto, mas a diretora do Datafolha diz que esse nome da Marina apareceu com essa intenção de voto até expressiva, né, diante do desconhecimento do nome de Marina, porque acha que uh, os entrevistados possam ter confundido o nome eh, com a ministra Marina Silva. Então acho que também isso é um dado interessante é, da diretora do Datafolha é, explicando sobre a pesquisa divulgada hoje. Bom, queria muito saber também a sua opinião sobre a corrida em São Paulo, já pode mandar sua mensagem aqui para o nosso chat. Outra notícia extremamente importante de hoje que estamos de olho nossa reportagem, nossos colunistas, é, com todas as atenções voltadas para esse novo depoimento de Mauro Cid. O novo depoimento do ex-ajudante de ordens de Bolsonaro, ele é visto como importantíssimo para desvendar essa tentativa de golpe no país e também entender o envolvimento do ex-presidente Bolsonaro nisso. Ele volta à sede da Polícia Federal depois daquele depoimento considerado bombástico, né? Como até o Josias trouxe para a gente a apuração aqui, ministros do Supremo Tribunal Federal entenderam que o depoimento de Freire Gomes ele vale mais do que uma delação. Né? É, e por isso hoje ouvir Maru, Mauro Cid para confrontar tudo o que ele disse é, de extremamente import, é extremamente importante. Além do mais, o Mauro Cid que tem essa colaboração, né? ele fez essa delação premiada, então ele também é, não pode mentir no depoimento dele. Vamos acompanhar. Enquanto isso, o ex-presidente Jair Bolsonaro prepara uma turnê por regiões do Rio de Janeiro no final de semana, no próximo final de semana. O objetivo é apoiar os candidatos a prefeito do PL e, claro, seguir inclusive com a, essa. A, essa é a defesa que ele faz dele mesmo nesses eventos, como ele fez na Avenida Paulista. Bolsonaro foi recebido na sexta-feira com gritos de mito por apoiadores de uma igreja evangélica de Salvador. Michele Bolsonaro falou também em macetar a liberação das drogas e do aborto e a ideologia de gênero. Essas turnês, essas viagens de Bolsonaro também têm sido muito fortes. É, no meio evangélico, e eles têm utilizado ali as igrejas, inclusive, para fazer esses encontros. Vamos abordar esse assunto aqui também no nosso All News de hoje. Estamos também é, de olho no que está acontecendo com José Múcio, ministro da Defesa. Ele conversa com parlamentares para tentar diminuir a resistência à PEC dos militares. A proposta, uma das primeiras medidas anunciadas pelo governo como reação aos atos golpistas, tem a intenção de barrar a politização nas Forças Armadas. E em Portugal, teve eleição nesse final de semana. A direita vence o Partido Socialista em uma disputa acirrada com a extrema-direita. Quadruplicando a bancada e conquistando 46 cadeiras no parlamento. O partido chega, cresceu com um discurso contra os imigrantes. Teve um brasileiro eh, que foi eleito deputado uh, pela legenda, ele que já tem aí nas suas redes fotos eh, com o Eduardo Bolsonaro, Eduardo Bolsonaro que também foi às redes. Para celebrar as eleições de Portugal e o aumento no número de parlamentares da extrema-direita lá no parlamento português. Esses são alguns dos nossos assuntos que a gente trata hoje aqui no nosso e os outros vão chegando e a gente vai acrescentando. Vamos vamos já chamar os nossos colunistas de hoje. Essa dupla que abre a semana comigo, Thales Faria e Josias de Souza. Olá, Josias, bom dia para você, boa semana. Bom dia, Fabíola. Bom dia, Thales. Bom dia, a quem nos acompanha. Que tenhamos todos uma boa semana de fato. É isso. Aqui começou com sol em São Paulo. Tem sol aí em Brasília, Thales Faria. Bom dia para você. Eu acho que tem, mas nesse momento eu não estou vendo. <risos> muito <risos> sol, muito sol. sol. Ó, da, da, atrás, atrás <laughs> da, da ali do Josias dá para ver o sol nas árvores. É, é que o Josias é, ele é, é. é... e assim deve estar bastante sol porque o Josias ainda tem ali um insufilme no, no vidro dele eu acho alguma coisa assim. Sim. Então e tá não bem. Não é um insufilme, não é uma é uma telinha uma cortina que é uma é tela uma né é escura mas é isso tá. Ela atenua o sol, mas aqui na minha lateral, nas minhas laterais, eu estou vendo o sol tá intenso. Olha, hoje o José está com um vozeirão, assim, de mais grave. É. Tá bom, vamos embora. É. <laughs> gente, vamos falar sobre pesquisa eleitoral? A gente tem tratado tanto sobre essa questão. Da disputa em São Paulo, o que, que ela tem de repercussão sobre essa disputa de Lula e Bolsonaro, porque o próprio Lula colocou isso né, recentemente numa entrevista, falando que a disputa em São Paulo será entre ele e a figura, e a figura Bolsonaro. E pelo que a gente vê, realmente a situação está assim. Essa pesquisa da Folha, que foi divulgada hoje pelo jornal Folha de São Paulo, mostra o quanto está acirrada a disputa entre Lula e Bolsonaro nesse sentido, porque tem o um candidato de Lula, que é Guilherme Boulos, e o candidato de Bolsonaro, que é Ricardo. Nunes. Boulos está com 30% das intenções de voto, segundo essa pesquisa da Folha, e Ricardo Nunes com 29%. Empatados tecnicamente. É nesse primeiro cenário com todos os pré-candidatos anunciados até agora. É, a gente sabe que ainda tem chão pela frente, outros candidatos podem aparecer. Esses que estão na pesquisa são os que já anunciaram a pré-candidatura. Tabata Amaral aparece na terceira colocação, bem distante dos dois, com 8% das intenções de voto. Chamou a atenção nessa pesquisa o nome de Maria, Maria Helena. Na verdade é Marina Helena. Marina, Marina Helena. É, do novo, ela tem 7%, está colada ali na taba, tem tá empatada com ela, é, tecnicamente, com 7% das intenções de voto. A diretora do, do Datafolha, ela disse que o nome da Marina aí pode ter sido confundido com a Marina Silva, ministra, porque é um nome muito quente na cabeça ali dos, dos eleitores, uhum. né? E aí podem as pessoas podem ter confundido. Isso foi a explicação da diretora do Datafolha, Luciana Chong, a é, folha de São Paulo. Na quarta colocação, na quinta, na verdade, aparece que em deputado federal com 4%, tem o Altino do PSDU com 2%, branco nulo 14%, um número alto, quer dizer, muita gente Ainda não decidiu, né? Está ali branco ou nulo. E os não sabem 6% das intenções de voto. Vamos analisar primeiro essa, esse, esse primeiro cenário aí, o Josias. Boulos e eh, Nunes empatados tecnicamente. Essa é uma boa notícia para quem, hein? É uma boa notícia para o Ricardo Nunes, sobretudo, que estava mais atrás na pesquisa anterior. E é uma péssima notícia. Para o eleitorado de São Paulo, o fato de que o Datafolha está sinalizando que o Lula e o Bolsonaro conseguiram atingir o objetivo de transformar o 2024 de São Paulo num terceiro turno de 2022. Né? Isso não interessa ao eleitor de São Paulo, porque a cidade tem problemas muito urgentes a serem discutidos. Né? E essa febre federal. Ela atinge com tal força a, a disputa na capital paulista que é, esse empate detectado na nova pesquisa do Datafolha dá a impressão de que a cadeira de prefeito vai ser disputada num embate entre Luloulos e Bolsocardo. Né? Tem uma mistura. Então a, a identidade dos candidatos se confunde com a dos padrinhos. Né? O, o, o Boulos, apoiado pelo Lula, chega aí aos. 30% das intenções de voto e o Ricardo Nunes, enganchado no Bolsonaro, arrastou a simpatia de 29% do, do eleitorado. Né? É, Josias, como é que ficou esse bordão aí que você colocou aí? É, é, como é que é? É, é Boulos? É. Louloulos é? contra o Bolsocardo. É uma Nossa. mistura do, dos, dos nomes dos padrinhos com os, os seus é, candidatos, né? E é, há sete meses o placar estava registrando 32 a 24, por isso que a gente diz que é, o, o bolo estava na liderança lá atrás, 32 a 24, é, ele agora perdeu o terreno. Essas pesquisas não podem ser, não são comparáveis né, tecnicamente, porque a lista de candidatos não é coincidente. Em agosto havia uma lista de candidatos diferente, mas o viés da pesquisa mostra um avanço do, do Ricardo Nunes sem nenhuma dúvida né? e armou-se esse, esse ringue nacional em São Paulo vai ser uma briga inusitada porque o Bolsonaro e o Lula entram com a polarização o Boulos e o Ricardo Nunes entram com os punhos e o eleitor corre o risco o eleitor corre o risco de entrar na briga com a cara porque a nacionalização da disputa contamina engole o debate sobre os problemas municipais a terceira via ganhou uma utilidade. Candidatas como a, a Tabata Amaral, eh, hoje a, acomodada em um longínquo patamar de 8%, pode impulsionar o debate eh, de temas como limpeza das ruas, as opções de transporte público, a poda das árvores, tão relevante, mostrou-se tão relevante, quando as árvores caem eh, sobre os, os fios de energia elétrica, interrompendo o fornecimento de, de luz, né? as mudanças climáticas, o papel dos guardas municipais, esses são temas que podem não empolgar uma candidatura, podem não tirar uma candidata da, da, do acostamento, como é o caso aí da, da Tabata Amaral. Mas serve para lembrar, de qualquer maneira, ao eleitor, que a polarização não resolve os problemas da maior metrópole do país. Então estamos assistindo a esse, essa conversão, Fabiola, prematura, da disputa eleitoral em São Paulo, numa disputa nacionalizada, um terceiro turno mesmo da, da eleição de 2022. É, isso serve a muitos interesses, exceto aos interesses do, do eleitor de São Paulo, que tem muita coisa séria para discutir nessa campanha municipal. E você, Thales, como é que você analisa esse empate técnico né, entre Bolos e Nunes na disputa pela Prefeitura? Olha, Fabiolo, as pessoas. Eu conversei com algumas pessoas do MDB, é... e o que elas dizem, elas estão felizes da vida, porque acham que o Ricardo Nunes está se é, consolidando. O Ricardo Nunes, até a pouco, era uma, era uma pessoa desconhecida. É, a pesquisa do Datafolha do ano passado dava ele com 23% e o Boulos com 32%. Tecnicamente, não dá para. É, o Datafolha não recomenda uma comparação entre as duas pesquisas, mas o MDB acredita que dá para concluir que, o, que o, o, o Ricardo Nunes cresceu e que, é, com isso, tende-se a cristalizar a, a essa oposição entre ele e o Boulos. É. O levantamento também demonstrou que a terceira colocada, a Tabata Amaral, do PSB, como a pré-candidata o pré-candidato do União Brasil, Kim Kataguiri, é, perderam espaço. Para o MDB, o resultado amarra o apoio do presidente Jair Bolsonaro à candidatura Nunes. Por quê? Porque é, vai ficar muito difícil para o Bolsonaro lançar um candidato próprio é, e, o, e se esse candidato próprio se der muito mal ficaria horrível para ele seria uma uma tragédia então ele meio que fica ali preso ao Ricardo Nunes por outro lado o Ricardo Nunes fica livre é, mais livre não fica totalmente livre mas fica mais livre vai poder fazer o que ele sempre quis que é contrabalançar o apoio, manter o apoio dos bolsonaristas, do Tarcísio, por exemplo, que é fundamental, mas sem é, sem perder o apoio daquela parcela de ele, do eleitorado de centro, inclusive da Tábata, inclusive do Kim Kataguiri, que, que, que... e até dessa Marina Helena, que, que possa a, a vir apoiá-lo. Para você ter uma ideia, 18% do eleitorado do Lula, segundo essa pesquisa, vota no Ricardo Nunes. Então, ele, o Ricardo Nunes não pode perder esse apoio, ele quer manter essa, essa dualidade, né? essa dubiedade. E, para isso, está mais livre na medida em que ele se fortalece e não fica preso às exigências do Bolsonaro. Se lembra que o Bolsonaro tinha indicado um vice é, extremamente é, radical, um vice do bolsonarismo raiz, o, o, agora o Ricardo Nunes tem mais margem para negociar um outro nome, menos é, raivoso do que o vice que o Bolsonaro tinha indicado. Já há quem fale até em o Ricardo Nunes, Ricardo Salles, voltar a ser um, um possível vice do Ricardo Nunes. Não sei se, é, se isso vai ocorrer, mas para você ver que a coisa é, para o MDB... Foi boa essa pesquisa. Para o Bolsonaro, foi ruim, porque ele está amarrado. Mas é, tem muita água ainda para rolar debaixo dessa ponte. Até a coluna aqui do, do, do Thales, é, o MDB, que é o partido de Ricardo Nunes, né? O MDB, para o MDB, da Tafolha amarra Bolsonaro a Nunes e deixa livre o prefeito. Acho que é até interessante a gente focar um pouco mais nisso, Thales, porque essa é a parte da pesquisa, quando tem a resposta espontânea, né? É, isso, isso é muito importante nesse momento, porque a gente está aí há alguns meses, né, e o Ricardo Nunes, o atual prefeito, ele ainda é desconhecido por uma boa parcela da população de São Paulo. Né? Quando você tem a pergunta espontânea, quer dizer, não dá ali o nome dos pré-candidatos, em quem você vai votar? O Guilherme Boulos aparece com uma boa distância de Ricardo Nunes, porque é um nome que é conhecido. Ele tem 14% das intenções de voto e cresceu de 8% para 14%. Né? A última pesquisa que foi feita em agosto do ano passado. Para agora em março. Ricardo Nunes cresceu de 4 para 8, mas ainda tem essa diferença de 8 para 14. Né? Os outros nem aparecem ainda. E aí, esse Datafolha mostra que 85% dos entrevistados dizem conhecer o prefeito, 30% conhecem muito, 27% um pouco e 27% ouviu falar. 15% não conhecem. Então, dos entrevistados, quinze cento não conhecem o atual prefeito da cidade de São Paulo, que é Ricardo Nunes. Já o deputado do já o deputado federal o Guilherme Boulos, ele é conhecido por 83% dos entrevistados. 33% conhecem muito, 23% um pouco, 27% ouviram falar. E 17% não conhecem eh, Boulos. Então, está aí um espaço ainda para um crescimento de Nunes. É isso, né, Thales? Pois é, isso aumenta a expectativa do MDB, esses números? de que o Ricardo Nunes ainda tem é, espaço para crescer. E ele, mas ele, esse espaço para crescer, ele tem que se manter nessa posição, é, tendo o eleitorado bolsonarista, trazendo o eleitorado bolsonarista, mas trazendo também o eleitorado de centro, um eleitorado que esteve ali quando não o conhecia, esteve é, quase indo para o Bolos, quase indo para para Tabata, quase indo para o Kim Kataguiri, para a Marina. É, esse eleitorado ele tem ainda espaço para conquistar na medida em que se tornar mais conhecido e que se mantiver é, próximo, mas nem tanto do Bolsonaro. Especialmente é uma figura chave nisso daí é o relacionamento com o prefeito Tarcísio de Freitas. O, o Ricardo Nunes vai fazer de tudo para manter uma excelente relação com, com Tarcísio de Freitas. Aí é que o Bolsonaro talvez atrapalhe, né? O Bolsonaro. Mas o Bolsonaro está meio amarrado, porque o que, que ele vai fazer? Ele vai lá, vai botar um candidato novo e se arriscar a tomar uma trauletada do do, do bolos? O candidato dele ficar sumido, mesmo com o Nunes ganhando, não ser uma trauletada do bolso, ser o Nunes ganhando e mostrando que ele é absolutamente dispensável, Isso, o Bolsonaro não pode correr esse risco. Essa parte aqui é interessante. Coloca na tela pra gente esse, esse dado aqui, até pro Josias comentar, né, que é essa. Boulos é conhecido por 83% dos paulistanos e Nunes por 85%. A diferença maior aí entre o conhecimento deles é quem conhece muito bem Boulos e, e quem conhece muito bem Nunes. Mas se a gente vê, a pesquisa que foi feita em agosto do ano passado para março desse ano, aumentou o número de pessoas que conhecem Ricardo Nunes. Antes era 24%, agora é 30%. E, de, e reduziu é, aqueles que não conhecem. Era 21% dos entrevistados que não conheciam, nunca tinham ouvido falar em Nunes, para 15. Ele já conseguiu reduzir. Mas tem ainda um espaço para reduzir. E bolos tem também esse índice até maior do que o, o Nunes, né? Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, Ô, Josias. Qual é a importância dessa história de que não conhece, por exemplo, a Tabata Amaral nessa pesquisa? É 47% dos entrevistados disseram que não conhecem a deputada federal. Ou seja, a campanha é, eleitoral ela tá aí para isso, né? Está aí para isso. O Ricardo Nunes é, é, é preciso realçar, lembrar que ele era vice do Bruno Covas, né? E assumiu depois que o Bruno Covas morreu de câncer e, portanto, ele tem essa taxa de conhecimento. Mas eu considero que é uma taxa alta de conhecimento. É, mais de 80%, significa dizer que oito é, em cada 10 eleitores de São Paulo conhecem o, o Guilherme Boulos e o, e o Ricardo Nunes. É, nesse aspecto, na taxa de conhecimento, a, quem leva a maior vantagem é a pessoa que é ainda desconhecida. É o caso da Tabata Amaral, conhecida por 40% do eleitorado. Significa dizer que seis em cada dez eleitores da cidade de São Paulo ainda não conhecem a Tabata Amaral. Então há um caminho a ser percorrido. Pelo, pelo marketing da campanha da deputada e por ela própria. Né? E há um outro dado que deve ser levado em conta, Fabio, que eu acho que é mais relevante do que a taxa de conhecimento, que é o índice de rejeição. É, se a pessoa é mais conhecida, isso pode ser bom, pode ser ruim, depende da. É, pode ser conhecido e não agradar. Não é? E a taxa de rejeição do, do Guilherme Boulos, é, pessoas que dizem que jamais, de jeito nenhum, votariam no Boulos. É de 34% e a do Ricardo Nunes, de 26%. E a, a Tabata Amaral, por exemplo, tem uma taxa bem menor, 19% de, do, do eleitorado diz que jamais votaria nela. Essa Marina Helena, cuja presença ali, nesse terceiro escalão, grudada na Tabata Amaral, é, levanta essa dúvida sobre é, o porquê, né? É, Suspeita-se que ela esteja sendo confundida com a Marina Silva, que, aliás, se elegeu deputada federal por São Paulo na última eleição, mas essas candidatas, a, a Tabata rejeitada por 19% apenas, bem, portanto, menos rejeitada do que o Boulos e o, e o Ricardo o Nunes, e essa Maria Helena, a rejeição dela é de 18%. Então, há um espaço para crescimento de candidatas que são pouco conhecidas e. Tem uma taxa de rejeição baixa. Então há um espaço, a campanha está só começando, né? Aliás, nem começou ainda, estamos na fase de pré-campanha. Mas a, a alta taxa de conhecimento, a meu juízo, não favorece os dois candidatos. Eles são muito conhecidos, agora tem também, a, a, ambos têm a maior taxa de rejeição. A do Guilherme Boulos um pouco acima, a do Ricardo Nunes é, um, um, alguns pontos percentuais abaixo do seu principal rival e as outras a candidatas que estão ali como é o caso da Tábata que enfim não é não é uma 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 candidata qualquer que possa ser negligenciada já a essa altura da disputa ela tem lá é, baixa intenção de voto oito apenas mas é pouco conhecida é, só quarenta dos eleitores eh, dizem conhecer a deputada e tem uma taxa de rejeição baixa, 19%. Então esses dados, Fabiola, baixa, eh, baixa taxa de conhecimento com baixa rejeição, compõem eh, o, o material de que precisam os, os eh, levantadores de campanha para trabalhar a imagem de uma candidata, né? eh, E os outros, eh, os dois candidatos estão ali bem postos, disputando a, a primeira colocação. Em empate técnico, mas eles têm menos espaço para crescer, uma vez que são muito conhecidos já e, e tem taxa de rejeição alta. Você falou assim, a campanha não começou, eu acho que já está rolando, né? Não começou a campanha na TV, mas assim. Nas redes sociais, né? Nos discursos. É impressionante. A gente vê, inclusive, a deputada federal, Tabata Amaral, estava com a gente aqui na semana passada. Vem para São Paulo fazendo campanha, reunião. Eles estão trabalhando fortemente, Bolos também, trabalhando. E Nunes, então, nem se fala, né, Thales? Quer dizer, campanha a todo vapor. Eu achei interessante também o recorte. É, da, do, dos votos de bolos, né? algumas pessoas pensam ah porque normalmente são as pessoas mais humildes que votam em Guilherme Bolos e quando a gente vai ver no recorte dos votos é, Guilherme Bolos ele tem mais votos na elite é, paulistana, né? o segundo levantamento Bolos marca 41% entre os eleitores que recebem mais de 10 salários mínimos contra 24 entre quem recebe até dois salários mínimos. É, Boulos tem ainda 42% das intenções de voto entre as pessoas com ensino superior e 22% entre quem só completou o ensino fundamental. É, entre os funcionários públicos, ele também tem uma, uma votação expressiva, uma intenção, de 53%. Já entre os evangélicos, cai 19%. Já no recorte de Ricardo Nunes. É diferente. Nunes ele tem 29% das intenções de voto é, nesses questionamentos, né? No geral, 34% entre os católicos, 37 entre os evangélicos e olha só, bolos 19 entre os evangélicos. Ele também marca 35% entre quem tem ensino fundamental e 25% no grupo de eleitores com ensino superior. Né? E aí a gente vê com o ensino superior, Boulos marca 42%. Na faixa salarial, Ricardo Nunes é escolhido por 30% entre quem recebe até dois salários mínimos e 17% entre os mais ricos. É totalmente o oposto né? o voto de um e de outro, né, Thales? Interessante esse recorte, essa análise. Pois é, e é, não foi à toa que o Ricardo Nunes tentou colocar a Marta Suplicy na sua na sua equipe, né? Consegou a colocar e ela saiu, né? Porque a Marta e também que o Boulos levou a Marta lá para a campanha dele. Porque a Marta ela é tida como tendo votos na periferia e o Nunes quer investir muito na periferia e por causa desses números. Então o que que ocorre? É, teve há pouco uma matéria é, nossa aqui do do Al falando da, da da, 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 da quantidade de verba que o Borja e até com denúncias que o Nunes estava é, usando na, nas obras emergenciais é por causa disso porque ele quer construir creches e escolas na periferia para ganhar voto e precisava disso rapidamente rapidamente outro recorte aí que chama chamou a atenção do do pessoal do MDB e até é, Reforça a tese da necessidade dele, dele se manter é, uma distância adequada do bolsonarismo. É que 43% do eleitorado jovem está com bolos, e o Nunes também vai ter que investir nesse pessoal para ver se traz o eleitorado jovem, que o eleitorado jovem, tá, boa parte, está com bolos. É, uma, é, uma, é um trabalho a ser feito pelo Nunes se quiser é, ganhar a eleição. Então tem muita água aí para passar debaixo dessa ponte. O Josias, ah, nesse nessa análise aí pegando a carona do Thales, né? Como qual é a estratégia para o Boulos crescer e qual é a estratégia para o Nunes crescer e também para os demais, né? Eu acho que a pesquisa também mostra quando se retira né, o, a Tabata e o Nunes, a Tabata e o Kim Kataguiri, por exemplo, aí fica empate técnico. Né, aí fica empate mesmo entre os dois. Tem os recortes do Datafolha sobre isso. E olhando esses recortes de cada um dos candidatos, do Bolos e do Nunes, como faz para o Boulos crescer? Como faz para o Nunes crescer? É, eles podem pegar votos de quem na sua análise? É, na última pesquisa do Datafolha, essa, essa dicotomia já tinha aparecido, né? o Nunes estava melhor no eleitorado mais pobre e o Bolos estava mais bem posto, era o preferido do eleitorado mais rico da cidade. Daí a é, esperteza do Lula, que tem um tirocínio político muito aguçado, de trazer a Marta Suplicy de volta para o PT e enfiá-la na chapa do, do Guilherme Bolos como candidata a vice. Né? A Marta perdeu com um constrangedores 10... 10,1% dos votos. A última campanha que ela disputou em São Paulo, para Prefeitura de São Paulo, em 2016, ela perdeu para. Pro... Quem venceu essa campanha foi o João Dória, né? mas ela venceu nas únicas duas zonas eleitorais eh, onde o, o Dória não, não saiu vitorioso que foram Parelheiros e Grajaú. E... Então, esse, esse potencial ela reteve. E o que se imagina, ou que o Lula trabalha com a perspectiva de que ela transfira votos é, dessas áreas, que são áreas humildes de, de São Paulo, para o Guilherme Boulos. E o, o Ricardo Nunes ele busca se consolidar nesses, nesses redutos. Ele foi muito bem votado como é, vereador é, em áreas é, humildes de São Paulo. E ele está despejando dinheiro. Né? Ele tá, é, tenta atenuar o efeito Marta Suplicy na base. Da grana. Então, está fazendo obra, tá, transformou a cidade num, num grande canteiro de obras, e algumas delas aí tisnadas pela suspeita de direcionamento na, nas licitações emergenciais, né? mas, é, do ponto de vista é, da, da imagem, a, a cidade foi convertida num canteiro, num grande canteiro. Então, ele tenta reter os votos nessas áreas mais pobres, é, faz um, um, um aceno é, para. Os, os, os mais ricos, dizendo: Olha, eu sei cuidar da cidade, estou aqui melhorando a vida de todo mundo, fazendo obras. Então, ele tenta, em si, impor por meio da máquina. A máquina, sabemos todos, não é algo que se possa negligenciar numa disputa eleitoral. Nem sempre funciona, mas as exceções. Eh, confirmam a regra. O Bolsonaro não conseguiu, por exemplo, eh, vencer a eleição presidencial de 2022, embora tenha manejado, utilizado a, a, a máquina federal, como nunca antes se havia observado no país. Né? Então, mas isso é uma exceção, que, como disse, confirma a regra. Normalmente, as máquinas têm grande peso eleitoral, e o Ricardo Nunes não tem tido nenhum prurido em explorar a máquina. Então, é, é, esse é o jogo que está posto. Né? O, o, o Guilherme Boulos tentando atenuar a sua fragilidade nas áreas mais pobres da, da, da cidade, por meio do prestígio que a Marta ainda conserva nesses redutos, e o, o Ricardo Nunes tentando se impor pela máquina, pela, pela, pelo dinheiro. Alguma possibilidade de o segundo turno não ser entre os dois, Josias? É, uma eleição, ah, essa está só começando, né, Fabio? Costuma ser muito dinâmica, né? Há fatores que eh, são imponderáveis, né? Pode sair uma, surgir uma novidade qualquer que afete o, o rumo da eleição, mas hoje, se você analisa friamente os números, eh, tudo aponta para um segundo turno eh, apertado, disputado, entre o Guilherme Boulos e, e o Ricardo Nunes. E numa disputa assim tão apertada, os padrinhos contam, né? para o bem e também para o mal. E contam também os arranjos de segundo turno. Então, o eleitorado ele não tem cabresto. E a, uma candidata, por exemplo, como a Tabata Amaral, que muitos podem enxergar no mesmo, no mesmo quadradinho do Guilherme Boulos, ela está projetando uma campanha em que ela fará acenos para todos os lados, para a direita, para a esquerda, ela... Falou para nós aqui na, numa entrevista que nos concedeu semana passada, que ela não está se importando muito com viés ideológico. Ela quer fazer uma campanha que reúna especialistas de todas as tendências e que apresente soluções para os problemas. Uma candidata assim tende a colecionar votos é, multi-ideológicos. E num segundo turno, os eleitores da, da, que optarem pela tábata vão se dividir. Não, não se pode dizer que todo o eleitor da Tabata, num eventual segundo turno entre Guilherme Boulos e Ricardo Nunes, irão automaticamente para o Guilherme Boulos. Então, é esses fatores que interferem e o, o, tudo aponta para esse segundo turno apertado, disputado entre Ricardo Nunes e Guilherme Boulos. E é preciso considerar aí o papel que os padrinhos vão desempenhar e a divisão dos votos no segundo turno, os acordos que serão firmados. E a posição eh, para onde migrarão o, os, os eleitores no segundo turno. Né? Mas o que se vislumbra, Fabio, é uma eleição muito apertada eh, no, na cidade de São Paulo. Então, muito engraçado os comentários que estão aqui no nosso chat neste momento, falando sobre a corrida eleitoral em São Paulo. E alguns falam assim: vai lá, bolos, coloca o fermento Lula, que aí você cresce. <laughs> Apostando total é, no desempenho do Lula nesse desse ano, né? O ano começando, o Lula tá, claro, com a máquina, com a grande máquina na mão, e pode mostrar. Até foi por essa linha também que o nosso colega aqui, o uh, Leonardo Sakamoto, escreveu hoje, mais cedo. No Uol. A coluna dele também está bem interessante sobre isso. Você acha, Thales, que esse crescimento de bolos é possível com a ajuda de Lula? Um bom desempenho da economia brasileira pode realmente impactar a eleição em São Paulo? Você acha que existe alguma outra possibilidade de não ser bolos e Nunes num segundo turno das eleições em São Paulo? Acho que está hoje pouco provável que não seja entre Lula, entre Boulos e Nunes. Hoje é pouco Bolsonaro, provável. Bolsonaro, né? Você né? Eleição... ia cometer o erro que é o erro certo, na verdade, né? Entre Lula é, e cara. Bolsonaro. Elei... Né? Eleição é uma, como dizem no futebol, uma caixinha de surpresa. Você não sabe o que vai dar ainda, pode dar de tudo até lá. Tem muita água para rolar agora tem alguns detalhes né o, o, você por exemplo o, o Nunes ele não vai deixar a periferia solta ele para você ter uma ideia panelheiros né que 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 o que a Marta mantém boas teve bom desempenho lá quem foi o coordenador da campanha da Marta lá foi o Nunes foi o Ricardo Nunes ele tem um olhar para esse para essa periferia muito forte, e vai manter esse olhar. A melhora da situação econômica no país tende a deixar o eleitor mais satisfeito. Agora, o eleitor satisfeito, às vezes, e pesquisas mostram isso, às vezes bota na, na, no governo, é, fica satisfeito também com o governo local. <laughs> então, é, essa, essa satisfação do, leitor, do eleitor. Pode levá-lo até a votar no prefeito atual. Então, é muito complicado. A interferência do governo federal numa eleição municipal é muito complicada. É certo nos rincões, nos rincões, se governo... por exemplo, o que ocorreu com o Bolsa Família? O Bolsa Família antigamente ia para o prefeito, o prefeito distribuía, o governo federal não levava nada né, de eleitor. Aí o governo, o governo federal passou a já no governo Lula, fazer o cartãozinho e passou a saber, todo mundo saber que aquilo é do governo federal. Aquele dinheiro é do governo federal. Então isso aí tem mais importância. É, é essa ajuda que venha direto do governo federal. A, a, a sensação de bem-estar, como em geral, ajuda ao candidato da situação e pode ser... Um candidato local, um prefeito, contra o governo federal. Bom, todo mundo analisando. Eu gosto das análises dos nossos colunistas e também dos, da nossa audiência. Eles vão analisando aqui. Um fala assim: não adianta colocar fermento, esse fermento não cresce. É, Lula está perdendo é, popularidade, não vai adiantar. E aí vai, aí vai, o pessoal começa. Aí já é aqui. torcida. <laughs> tem análise também, ó, ó. Análise da turma aqui, torcida, análise, tem tudo isso. Bom, vamos a outro assunto extremamente importante dessa segunda-feira, que é Mauro Cid na Polícia Federal. A gente já tratava disso, falando que a expectativa para esse novo depoimento de Mauro Cid é altíssima, então tem repórter batendo na nossa porta, a gente abre a porta para ele e recebe neste momento o nosso colunista e repórter, Aguirre Talento, com todos os bastidores desta segundona, depoimento de Mauro Cid à Polícia Federal, ele volta à Polícia Federal, depois daquele longo depoimento de Freire Gomes, o general Freire Gomes, e tem muita coisa a esclarecer, não, Aguirre? Bom dia para você, seja bem-vindo ao nosso programa. Bom dia a todos. Bom dia, Fabíola, Josias, Tales. Bom dia para quem está nos assistindo. Depoimento, o que, que será que, vai, que será perguntado? Por que esse depoimento tem essa grande expectativa, hein, Aguirre? Então, existe uma grande expectativa e a situação de Mauro Cid não é tão confortável assim. Apesar dele ter assinado um acordo de delação premiada... A avaliação da Polícia Federal é que ele contou muito menos do que ele sabia. Por isso, a Polícia Federal é, esperou finalizar as diligências dessa investigação, esperou tomar o depoimento de todos os personagens envolvidos, para, é, ao final desse, desse processo, ouvir novamente Mauro Cid e pedir esclarecimentos complementares, é, além do que ele contou nos seus depoimentos da delação premiada. Que, é, a gente sabe algumas coisas que estavam, que estão na delação e que depois a Polícia Federal encontrou no celular que Mauro Cid, do celular de Mauro Cid, que havia sido apreendido e que ele não havia contado. Por exemplo, é, tem uma conversa ali no celular que Mauro Cid fala que alguns empresários, é, dentre eles o dono da Havan, Luciano Hang, estavam pressionando o Jair Bolsonaro é, a não aceitar o resultado da eleição. E dar um golpe. Então, no, no depoimento de sua delação, Mauro Cid não cita Luciano Hang e não fala dessa pressão dos empresários pra, é, para um, uma tentativa de golpe de Estado. É, Mauro Cid apenas envolve ali Jair Bolsonaro, Felipe Martins, e conta que Bolsonaro consultou os comandantes das Forças Armadas sobre essa minuta de um decreto golpista. Que adiaria é, o, o resultado da eleição e convocaria novas eleições. Então, Mauro Cid também não apresentou detalhes sobre o papel de diversos militares envolvidos ali nas tratativas, principalmente os militares das chamadas forças especiais. É, quando a, a Polícia Federal analisou o celular de Mauro Cid, eles encontraram diversas conversas em que havia uma articulação. De Mauro Cid com militares das Forças Especiais para realizar reuniões em Brasília e realizar uma mobilização contra a posse do presidente eleito, na época ainda era presidente eleito, Luiz Inácio Lula da Silva. E em uma dessas conversas, Mauro Cid promete o financiamento no valor de 100 mil reais para que esses militares das Forças Especiais pudessem viajar até Brasília. Um dos pontos que a Polícia Federal quer saber é de onde sairia esse dinheiro, que uma das suspeitas dos investigadores é que esse dinheiro seria desviado dos cartões corporativos do Palácio do Planalto. Então, como a gente foi vendo ao longo das investigações, diversas informações surgiram e que não haviam sido abordadas no acordo de delação premiada de Mauro Cid. Então, é, esse, esse depoimento, além de ser um complemento às investigações, é também uma, uma tentativa para saber se Mauro Cid vai realmente receber os benefícios da sua delação premiada ou, no fim das contas, vai perder sua delação, correndo o risco até mesmo de voltar a ser preso. Então é por isso que essa, é, esse depoimento do Tenente Coronel é cercado de tanta expectativa. Não, e é interessante até porque o advogado uh, do Mauro Cid... Ele nega que ele tenha ocultado fatos, os depoimentos anteriores, é, mas de certa maneira ele falou também aqui que ele não falou sobre os militares na delação. É, a condição do Mauro Cid é muito diferente do Freire Gomes, né, ô Josias? Queria que você falasse um pouquinho sobre essa expectativa do depoimento de hoje de Mauro Cid é, e no que, que é a, a diferença aí no tratamento do Mauro Cid com Freire Gomes é, na Polícia Federal. É, a, a diferença é grande, né? O Mauro Cid ele é um delator, o Freire Gomes é testemunha, né? E o Mauro Cid, como, é, como delator, ele tem que. Ele tem a obrigação de revelar os fatos dos quais tem conhecimento. O, a testemunha tem a mesma obrigação, só que ela pode alegar adiante, que mais adiante, que esqueceu alguma coisa de, na eventualidade de ser. É, de ser pilhado em alguma contradição, pode dizer que é, no primeiro depoimento esqueceu, o delator não tem muito esse direito. Até o, a defesa do Mauro Cid costuma dizer que ele só não respondeu aquilo que não lhe foi perguntado. Só que o delator não joga esse jogo. O delator tem que informar é, tudo o que ele tem conhecimento e, a partir dessas informações, o acordo é homologado e inicia-se a investigação. No caso do Mauro Cid, houve uma percepção inicial de que a, a delação dele foi muito positiva para o avanço da investigação. E, de fato, foi, deflagrou é, várias frentes de, de investigação que não estavam é, descortinadas, não estavam abertas para a Polícia Federal. E ocorre que, à medida que foi, foi esmiuçando a apuração, avançando na investigação, a polícia verificou que ele, de fato, contou menos do que sabia. E não se pode alegar é, desconhecimento ou esquecimento, porque ele está na condição de delator. E na, na hipótese de ele não responder a todos os questionamentos, hoje uma hipótese considerada improvável, que ele já está numa situação que para ele não tem volta sou pena dele amargar é, uma nova cana, pegar uma, uma pena mais pesada, complicar a vida do pai dele, Lorena Cid, que até aqui. Vem sendo poupado pelos investigadores, né? mas na hipótese de ele não responder a todos os questionamentos, o acordo pode ser revogado, o acordo de colaboração. Tudo o que ele já revelou pode ser utilizado como prova, inclusive contra ele próprio, contra os seus familiares, o pai dele, eh, no caso, a mulher dele, que também falsificou, eh, se beneficiou de falsificação de vacina. Então, ele tem uma série de prejuízos, está sujeito a uma série de prejuízos que conspiram a favor da, do aprofundamento da colaboração. É o que esperam os investigadores da Polícia Federal. Então, ele vai ser questionado sobre lacunas existentes eh, em relação à participação dos militares, participação de empresários, participação dele próprio, eh, em financiamento de viagem de, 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 de pessoas do Rio de Janeiro para Brasília. enfim Essas lacunas precisam ser preenchidas. Ele será interrogado... É, é, a perspectiva de que vai ser um longo um longo interrogatório nessa segunda-feira né? e os investigadores imaginam que ele responderá, Fabíola, essa é a, é a perspectiva com a qual trabalha a Polícia Federal imagina-se que ele não vai querer a essa altura é, recuar, então é uma má notícia para o Bolsonaro para os militares, porque é, o mais provável é que a partir do, do novo depoimento do Mauro Cid as investigações sejam o, o xadrez seja o quebra-cabeça receba novas peças e é, que deixem a, a, o quadro da tentativa de golpe e de outras investigações que correm em paralelo é, que deixem esse quadro mais mais límpido ainda do que já está a investigação já avançou muito mas pode avançar bastante é, a partir muito mais a partir desse depoimento do Mauro Cid Fabio. é o Mauro Cid fechou esse acordo. É, de delação premiada que pode ser cancelado se for comprovado que ele mentiu, né? É, e ocultou provas durante os depoimentos. E ele também tem, tem outras investigações também nas costas dele. Então, é, esse depoimento tem que ser extremamente cuidadoso aí na defesa de Mauro Cid. E o ponto de partida, né, Thales? Eu acho que é o depoimento de Freire Gomes, que você tratou super aqui. Né, naquele dia que a gente estava falando sobre a expectativa do depoimento, que você falou assim: é, ele vai ter que provar que ele não é um cagão. Né? E ele provou isso, pelo menos o que vazou na na, na imprensa depois do depoimento. Qual é a tua expectativa para o depoimento de hoje de Mauro Cid, a partir desse ponto aí, que é o depoimento do Freire Gomes? Pois é. é o pessoal do meio jurídico é, avalia que o. Ministro Alexandre de Moraes está sendo extremamente inteligente no cuidado dessas, dessa, desse processo. Então, ele não está deixando vazar nada, exceto depois de ter avançado na apuração daquele ponto. Então, o que, que ocorreu? O Freire Gomes fez um depoimento de oito horas há quem fale até em dez horas mas um depoimento muito extenso, muito detalhado. E, a partir desse depoimento, é, surgiram mais perguntas para o Mauro Cid. É, a partir desse depoimento. Então, o, pouco vazou é, desse depoimento do Freire Gomes, além do que já tinha, do que o, a, o pessoal da Polícia Federal queria vazar para ajudar nas investigações. Pouco vazou. E o Mauro Cid agora vai ser pego de surpresa. Com muitas perguntas que não se sabe ainda quais são as informações que estão ali, que o Freire Gomes colocou, as novidades que o Freire Gomes colocou. Por outro lado, o advogado do Mauro Cid é uma figura extremamente experiente e esperta. Afastou o Mauro Cid do Bolsonaro. É, no início ficava dizendo: não, não tem delação premiada, não tem, ele só vai falar é a verdade. A verdade era a delação premiada. Agora está circulando ah, o Mauro Cid não vai falar, não falou nunca que o Bolsonaro queria golpe. É uma frase que não quer dizer nada, porque o, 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 o Mauro Cid, como testemunha, não tem que dizer que o Bolsonaro queria golpe. Ele tem que dizer o seguinte, o que ele já disse, Bolsonaro apresentou uma planilha, uma minuta do golpe para os comandantes militares, e perguntou o que, que eles achavam. É, agora, eles, a, a Polícia Federal quer mais detalhes. Porque, por exemplo, surgiu uma versão de que, ao falar dessa planilha, o, o, o Bolsonaro teria dito para os militares, os comandantes militares, que ia fazer de qualquer maneira. É isso mesmo? Ah, essa, ah, essa versão é verdade? E o, o, Bolson, o Mauro Cid confirma Quer dizer, é, é verdade que o Freire Gomes disse isso, Tem, ainda estamos tendo que apurar isso aí. E mais, em sendo verdade, o Mauro Cid confirma, vai ter, vão ter muitos detalhes, muitos detalhes a serem explorados agora pela Polícia Federal, junto ao Mauro Cid, especialmente depois do depoimento do Freire Gomes. O Freire Gomes é, lavou a biografia dele, lavou a biografia dele, tá? do jeito que conta-se se ele contou tudo de fato, lavou a biografia. E dentro, e o Mauro Cid está sendo muito pressionado também pela, pelos comandantes militares da ativa. Por quê? Porque o que está agora é sendo colocado entre os comandantes militares é a melhor forma de proteger a instituição é que, os, que as pessoas que não participaram do golpe que apareçam lá e digam a verdade. Ora, o, o Mauro Cid participou do golpe, mas ele precisa proteger o pai dele, que ainda está lá, na ativa, precisa proteger. E se os comandantes militares estão pressionando: olha, fale agora toda a verdade, que antes ele estava ali na pressão dos bolsonaristas mas agora a pressão é dos comandantes militares que não participaram do golpe. E esses estão pressionando muito. Olha, fala, porque senão vai sobrar para o teu pai. Esse é o é um fato. E o pai dele já tem uma prova contundente contra o pai dele, que é aquela foto que ele bateu das joias com, com reflexo do, do vidro que aparece ele, o pai dele, fotografando, né? É, já tem um problema ali grande então agora esse depoimento do Malcide vai ser é, esclarecedor decisivo vai explorar detalhes e amarrar detalhes e se não e o que deixar tiver desamarrado ele volta a depor mais adiante se não perde os favores da delação premiada e esses favores se voltam para o pai dele para a mulher dele etc sobretudo para eles. O Aguirre, ele tem a possibilidade de ficar em silêncio? Tem alguma possibilidade disso? Não, ele vai falar mesmo. Esse depoimento é marcado para as duas horas da tarde, né? Exato. Olha, em tese, é, quando a pessoa faz um acordo de colaboração premiada, isso aí fica até pactuado no acordo, ele abre mão do direito ao silêncio. Então, se torna o inverso. Ele tem a obrigação de falar e de colaborar com as investigações. Porque senão não, não faria sentido ele se tornar um colaborador, é, e aí ele ele pode, inclusive, perder os benefícios da delação, que ainda não foram dados. Ele foi solto. É importante a gente lembrar que Mauro Cid ficou preso ali durante quatro meses, mais ou menos, e foi solto pelo ministro Alexandre de Moraes depois que assinou o acordo de delação. Mas dentro do acordo. É, que pode, pode haver até um perdão judicial aos crimes que ele cometeu, mas está estipulado que esses benefícios só vão ser é, avaliados e concedidos ao final do processo, caso é, seja, seja comprovado que a colaboração foi eficácia, foi foi eficaz, é, caso seja comprovada a eficácia da colaboração para o avanço das investigações. A Polícia Federal até tem ressaltado é bastante que isso, inclusive nos, nos documentos dessa investigação, a Polícia Federal frisa que o a colaboração premiada é um meio de obtenção de prova, não é a prova é, já acabada, né? E é, o Diretor Geral da PF até faz comparações com a Lava Jato, dizendo que na época da Lava Jato eles consideravam o, a palavra do delator já como uma prova. É, agora o PF tem trabalhado a partir é, da palavra do delator para buscar elementos de corroboração. E, de fato, no caso é, do Mauro Cid, muitos elementos de corroboração foram encontrados no celular do próprio Mauro Cid e nos telefones celulares dos demais envolvidos. É, e essas, essas conversas, essas trocas de mensagens, de fato, é, indicam que havia... Uma articulação golpista. É, tem até uma, uma conversa muito importante do Mauro Cid com o Freire Gomes, é, na qual o Mauro Cid fala que já o Bolsonaro estava fazendo alterações no decreto golpista, estava enxugando aquele decreto golpista. É, isso muito antes dele ter um acordo de delação. Então, são, são provas que realmente fortalecem o relato dele no seu acordo e muitas vezes é, até complicaram a vida de Mauro Cid, porque a polícia federal encontrou muito mais coisa no celular dele do que ele próprio havia dito nos seus depoimentos e essa essa eu é, essa delação de Mauro Cid, desde o início me causou uma certa estranheza porque ela foi feita de forma bastante rápida houve é, a procuradoria geral da república na época Fez críticas que ela não veio acompanhada de é, elementos de prova, e de fato é, tem tem os depoimentos de Mauro Cid, mas a gente é, que acompanha essas investigações há algum tempo está acostumado é, a ver o, o próprio colaborador apresentar é, elementos de corroboração, apresentar é, diversos outros elementos para tentar corroborar o seu relato, e no caso é, do Cid. O, o principal elemento de corroboração já estava nas mãos dos investigadores, que era o seu telefone celular. Então, a Polícia Federal é, usou os depoimentos de CID para entender melhor o que eram aqueles elementos que os próprios investigadores já tinham em mãos, é, e muitas vezes não eram tão claros. É, por exemplo, o, a reunião é, golpista, a fatídica reunião golpista. Entre Jair Bolsonaro e os comandantes das Forças Armadas, não estava claramente dita no telefone de celular de Mauro Cid. Então, realmente, o, o depoimento de Cid foi importante para apresentar à Polícia Federal aquelas circunstâncias é, e relatar o que é que houve naqueles bastidores. Então, a partir disso, é que os, os investigadores estão buscando os elementos de corroboração. Com base nos telefones celulares e com base em registros de entrada no Palácio da Alvorada, registros de entrada no Palácio do Planalto, e os próprios os próprios ex-comandantes confirmaram também, é, mesmo sem ter a coisa de delação, eles confirmaram que houve essa reunião é, convocada por Jair Bolsonaro para apresentar o decreto golpista. Então, é, a Polícia Federal considera que essa esse elemento, essa reunião golpista, essa circunstância já está devidamente provada. Então, o que Cid vai fazer agora é aprofundar o papel de outros personagens que também estão envolvidos, mas que não apareceram com muita ênfase até agora nas investigações. Essa é mais ou menos a expectativa desse depoimento nessa segunda-feira. E realmente, como o Tales falou, pode ser que ele seja chamado outras vezes. O colaborador, a todo momento, pode ser chamado para prestar novos depoimentos e ser chamado para esclarecer novos elementos, novas circunstâncias que aparecem no acordo. Gostaríamos de ser um, um pernilongo lá dentro, né? Um mosquitinho lá dentro, para saber como é que vai ser, o pernilongo não, não queria ser pernilongo. Um mosquitinho lá dentro <laughs> pra poder para poder, é, justamente acompanhar esse depoimento. Bom, mas a Gui talento com todo o seu talento, né, vai conseguir as informações para gente daqui a pouco depois do depoimento do que foi falado. É de mosquitinho lá dentro também. Oi? <laughs> Tô precisando de mosquitinho lá dentro também. Você te, tem uns mosquitinhos que, que seja, você solta lá que não dentro. Não sejam da dengue, né? Nem da Não, é. Não, da dengue, não. É a é então, é ó, é qualquer novidade volta aqui. O depoimento duas horas da tarde, a e toda a equipe de Brasília também acompanhando isso, os bastidores. É, e a gente também está apurando aqui com a defesa do Mauro Cid. Qualquer novidade a gente volta. Obrigada, Talento. Um beijo para você. Bom, bom trabalho. A gente convidou a participar conosco também aqui do nosso All News, o nosso professor, o nosso jurista, ele está sempre conosco aqui, colunista também do UOL, professor Walter Mairovic, para falar um pouquinho sobre o ponto de vista até jurídico desse depoimento do Mauro Cid, como aqui ouvimos o Tales, o Josias e o próprio Aguirre falando sobre a importância desse depoimento e o quanto isso pode complicar. Uh, o ex-presidente Jair Bolsonaro, que é alvo dessa investigação da tentativa de golpe no país, né, por quê? Porque Mauro Cid, ele é, de certa maneira, o arquivo, né, do Bolsonaro, vamos colocar assim, ele era justamente o uh, ajudante de ordens, estava praticamente em todas as reuniões, recebia e-mails, os telefonemas, é, mandava todos os recados, não é? Né? E por isso mesmo ele está em meio a todas as investigações. O professor Walter Mayroft já está conosco aqui ao vivo para falar sobre isso. E tem esse caráter também é, especial nessa situação do Mauro Cid, porque a defesa dele é, fez o acordo de delação premiada. E aí ele está nessa condição, além de investigado, a delação premiada, e ele agora é, tem que prestar esse novo depoimento. Qual é a condição jurídica do Mauro Cid, professor Mairovich? E no que essas declarações de Mauro Cid podem complicar a situação de Bolsonaro? Por que o depoimento de Mauro Cid é, é, tão, é tão temido, vamos colocar assim, pelos bolsonaristas? Bom dia. Bom dia, Fabíola, Josias, Tales. Olha, Fabíola, a primeira coisa que a gente tem que observar, pelo que foi bem dito até agora, é que o colaborador de justiça, ele anda no fio da navalha. Ele pode, a qualquer momento, cair para um lado ou para o outro. É, por que, que eu estou dizendo isso? Porque ele fez, ele, Mauro Cid, assistido de advogado, tudo certinho, ele celebrou um contrato de colaboração de justiça. Ora, um contrato. Qualquer contrato pode ser rescindido. E no caso do colaborador de justiça, o contrato é rescindido quando ele começa com reticências, com omissões e até com a mentira. E aí, o que, que acontece? Para ele é muito ruim, porque ele vinha de uma prisão que foi levantada porque se tornou desnecessária uma vez que ele se apresentou como colaborador de justiça e isso foi aceito. A partir do momento que ele, o contrato é rescindido, que ele não é mais colaborador de justiça, pode, pode sim, ser verificada a necessidade dele voltar para a prisão na forma cautelar. Então, por isso que eu digo que anda no fio da navalha. O certo é que o colaborador de justiça pode ser chamado várias vezes. Por quê? Por causa de fatos novos, de revelações novas, mas principalmente, porque não existe nenhum colaborador de justiça que não guarde algumas cartas para a situação se complicar. Como você e o Josias, eu assisti, Fabio, vocês entrevistaram o advogado do Mauro Cid. Deram um aperto no advogado do Mauro Cid que Tales, ele não se saiu bem aqui, não. É, e, mas ele revelou uma coisa que foi importante, que ele busca não ser processado criminalmente. Quer dizer... Ter uma imunidade total. Ora, se ele tensiona isso, ele precisa, evidentemente, ser um colaborador de justiça que traga elementos da verdade. E a verdade é muito clara está a indicar que houve uma tentativa de golpe. Então, a situação dele, Fabiola. É essa. Esse Instituto da Delação Premiada foi criado no século XIX, direito premial, por um alemão chamado Hering von Hering Rudolf von Hering E ele disse: Ora, oh, existe a criminalidade, está tão em expansão e está tão. É, com elementos que a polícia não consegue descobrir, que um dia, ele disse: um dia, o Estado vai ter que premiar para obter informações. Então, para isso é que existe a delação para o Estado buscar elementos, elementos que ele não consegue na investigação. Por quê? Porque uma trama de golpe de Estado é uma trama sigilosa, secreta, e nada melhor do que um Mauro Silva, como você disse, Fabrício, que é um arquivo vivo, para ser um colaborador de justiça. Um outro ponto importante, e que o Thalys tocou nele, e é que o que existe, é, e, e, e diz respeito ao clube militar. O Clube Militar é um, é um clube que nasceu em 1887. Já chegou a ter uma importância de ser considerado até um ministério fora do governo. Tinha muita influência e o Clube Militar era a voz da ditadura militar em 64. Agora, o que corre no Clube Militar? São duas correntes. Uma, que o exército precisa ser preservado e a verdade precisa aflorar e ficar comprovada, e outros que chamam o Mauro Cid de traíra, e, e, e existe até a versão, que o Tales lembrou, é, de que ele, ele, Mauro Cid, estaria falando a militares, de alta patente, que ele nunca disse que o Bolsonaro tramou um golpe. Ora, aí, uma coisa ele falar e Ecoar num clube militar, outra coisa, ele falar, como vai ocorrer hoje, num inquérito e que isso poderá levar à rescisão do seu contrato de delação, ou melhor, de colaboração com a justiça. Interessante isso, hein, é, Mairovic? É, é... Por isso, uh, esse depoimento do Mauro Cid hoje, às duas horas da tarde, ele é central, né? É porque é isso, ele é um arquivo vivo. De tudo o que aconteceu nesse período. Ele tem todas essas informações. E mais do que isso, ele tem essa delação é, assinada. Por conta de ele também está envolvido em outras investigações, porque como ele estava envolvido em tudo, que tem o caso das joias, tem o caso também de ele enviar dinheiro vivo para Michele é, Bolsonaro, tem outros episódios da, da adulteração da carteira de vacinação, né é, vários episódios que cercam aí Mauro Cid. É curioso é, perceber isso, né? O Josias, o quanto o depoimento hoje do Mauro Cid deixa os bolsonaristas e principalmente, claro, o Bolsonaro absolutamente apreensivo do que ele pode falar. Sem nenhuma dúvida. A grande questão, Fabíola, nesse momento é, é que a Polícia Federal, embora tenha avançado muito na investigação, ela precisa dar um mata na defesa para eliminar é, a tese segundo a qual é, o Bolsonaro Embora tenha avançado muito eh, na, na, na trama do golpe, ele não chegou a ultrapassar a fase dos atos preparatórios. É essa tese que a defesa do Bolsonaro esboça. E a polícia precisa deixar bastante nítido que não se tratou apenas de ato preparatório, que, na prática, avançou-se para a execução do golpe, para a tentativa de golpe, que é o que é, a, o Código Penal tipifica como crime. Basta tentar é, dar o golpe, subverter o Estado Democrático de Direito para cometer crime. Então, esse é o jogo que a Polícia Federal é, tenta é, evitar que a defesa do Bolsonaro jogue o jogo da tergiversação de que há, houve reunião em que até o Augusto Heleno falou lá em virar a mesa antes da, da abertura das urnas. Outras declarações esdrúxulas foram feitas nessa reunião, mas ficou nisso, num debate estéreo. Ninguém avançou no sentido de tentar efetivamente dar um golpe. Tratou-se meramente de ato preparatório. Então, esse é o jogo que a Polícia Federal joga nesse momento: tentar fechar essa porta da defesa. E eh, o direito ao silêncio é uma prerrogativa concedida aos investigados que não desejam se autoincriminar. Mas o delator, quando negocia troca de segredos por redução ou até remissão das penas, ele se obriga a confessar a sua própria participação e a participação de terceiros nos crimes dos quais tenha conhecimento. Então, o Mauro Cid será efetivamente espremido. É, inclusive, há, no caso do, do ex-comandante Freire Gomes, que trouxe aos autos informações que também é, demandaram da Polícia Federal. A intimação uh, do Maurocide para um novo depoimento, porque ficaram algumas coisas no ar, é, o próprio Freire Gomes ele lavou a sua biografia, mas não enxagou ainda, porque remanescem dúvidas quanto à possibilidade de o então comandante do exército ter se omitido no cumprimento de obrigações constitucionais muito nítidas. Ele não desmobilizou o acampamento, que estava lá na porta do quartel. Ele assinou uma nota conjunta eh, de todos os comandantes militares, eh, dando endosso àquela manifestação e, e, como que, ameaçando aqueles que pudessem eh, se contrapor ao exercício da liberdade de expressão, entre aspas, daqueles que pediam um golpe na porta do quartel. Eh, ele, embora informado pelo Mauro Cid de que. A, a minuta do golpe exibida a ele pelo Bolsonaro numa reunião com os comandantes militares tinha sido editada. É, não se sabe qual foi a reação do comandante. Muito bem, editou, então significava que já tinha avançado um pouco mais na direção do golpe. O que fez o comandante? Então, lavou, mas não enxagou a biografia. E há elementos que o Mauro Cid precisará elucidar. Ele tem uma tendência, sempre teve essa tendência no primeiro depoimento. De preservar a arma a que pertence, que é o Exército. Né? Então, ele disse que o Exército foi contra, o comandante do Exército eh, não foi a favor do, da tentativa de golpe, o mesmo se deu com o comandante da Aeronáutica, e jogou ao mar o comandante da Marinha, o Almir Garnier, que, segundo o Mauro Cid, na primeira delação, esse aderiu ao golpe. Então, há de fato, Fabiola, fatos que precisam ser elucidados, e o objetivo da polícia. É evitar que a defesa do Bolsonaro possa é, esgremir esse argumento de que é, não não houve, senão, um, uma discussão de atos preparatórios que não se consumaram na efetiva tentativa de golpe ou em, em algo que possa ser caracterizado como um delito, segundo a ótica do Código Penal. Tem um temor também, né, Thales, é, você também tem apurado isso, um temor entre os militares. É, Mauro Cid, militar, né, é, teve todo um cuidado na delação, tentando preservar os militares e, e agora ele fica numa enrascada de, diante do depoimento, é, inclusive do Freire Gomes. Como é que fica, como é que tá esse bastidor aí, tanto de Bolsonaro quanto é, dos militares para Mauro Cid, esse arquivo vivo é, dessa história da tentativa de golpe no país? Olha, a situação do Mauro Cid é o seguinte: ele só se salva agora é, entregando tudo. E nem se sei se isso o salva completamente. O professor Marinovich pode explicar melhor do que eu, porque eu acho que a essa altura do campeonato, uma ser inocentado ou não, ou não ter pena nenhuma é muito difícil. Mas pelo menos ele pode negociar uma diminuição das penas, é que não atinja a família, alguma coisa do gênero. Agora, é, ele só se salva entregando tudo, não há mais condição dele não entregar. O problema é o seguinte: é que, além de, de ter essa pressão da própria, do próprio processo em si, ele também está tendo pressão dos. Do comando militar, que o comando militar está. É aquilo que eu já disse: o comando militar está muito preocupado com o, o que vai restar da imagem da instituição depois dessa história toda. A imagem da instituição já foi ferida, isso é um fato. Não tem como. O governo Bolsonaro é, enlameou a imagem da instituição militar com. É, Troca de favores, toma lá da cá, é, saláriozinho a mais. É, Braga Neto ganhou é, rios e rios em salário. Teve um ano que ele levou, acho que 900 mil, segundo foi noticiado. Quer dizer, é, Trisnou é, é, atingiu a imagem da instituição. Isso não é inevitável. Agora, tem os militares, os generais do comando militar, querem. Pelo menos evitar que fique pior a situação. E, para isso, o depoimento do Mauro Cid é considerado por eles importante, para evitar isso evitar que o. Agora, é, outra questão é o, o general Freire Gomes. O, o argumento, que ao que parece, do Freire Gomes é que ele não ficou inerte, que ele tinha uma instituição que estava sendo, sofrendo. É, pressões do presidente da República, do chefe supremo das Forças Armadas. E o que ele fez foi, ali na conversa com cada um dos generais, é, evitar que assumissem a posição pró-golpe. Ele teria ido, inclusive, ao Vilas Boas, ao general Vilas Boas, que é tido como grande guru dos militares, e que esse, sim, parece que colaborou. Para dizer, olha, não pode, etc. Vamos ver, vamos diminuir essa. Então, tem essa, essa, essa todo esse bastidor aí que vai ter que ser revelado ao longo do processo. Mas o argumento do Freire Gomes é que ele não ficou inerte, que ele ajudou a convencer a caserna a não participar. Não só ele não, não participar do golpe, mas a convencer a caserna a não, a não participar. E que, se ele tivesse saído e partido para o um embate público com o Bolsonaro, ele seria destituído e viria outro kid preto para, para, para o comando do, do Exército. Aliás, o Bolsonaro tinha uma predileção pelos de pretos. O, o próprio general foi escolhido para o cargo porque foi um kid preto. É, e o Bolsonaro não conhecia ele muito bem. E imaginou que, como era aqui de Preto, então está ótimo, vai, vai, vai aderir ao golpe. Mas teve essa surpresa de ele não ter aderido. O, o, o general Freire Gomes trabalhou é, com o Fernando Henrique Cardoso, no Palácio do Planalto. Era, é, era ali, era, eu acho que não sei se ajudante de ordens, mas trabalhou ali com o Fernando Henrique Cardoso. Também trabalhou o general, o atual comandante do exército esses todos que estavam ali com Fernando, esses militares que estavam ali com Fernando Henrique Cardoso todos eles eram já eram de uma outra geração uma geração que não não não, não concordava mais com ideias de rompimento institucional e isso o ajudou a sobreviver a esse esse momento triste da história nacional Boa essa frase do Thales, né? O Mauro Cid só se salva se entregar tudo. Você acha isso, professor Mairovich? É, ele, ele consegue se salvar? É, qual seria aí a, a, a vantagem dele em entregar tudo? Olha, como disse o advogado dele para você e para o Josias, o objetivo deles é a uma imunidade, não ser processado. Evidente que para isso, já que ele quer um prêmio, nós estamos dentro do campo do direito premial, esse prêmio vai ser avaliado de acordo com a colaboração dele. Então, é, evidentemente, ele tem que contar tudo até para merecer o prêmio. Agora, tem um dado importante, lá, os três pontos importantes. A primeira, é, o Josias falou é, da necessidade... De se ter aí um, uma prova forte nesse momento. É, e o que a Polícia Federal tem e vai guardando. O que a Polícia Federal tem e, e, e na manga do colete, evidentemente, que é uma careação uma careação entre o Mauro Cid e o general Freire Gomes. É possível uma careação entre um colaborador de justiça e, um, e uma testemunha? Sim, é possível. Quer na fase policial, atenção, quer na fase processual, porque o Mauro Cid ainda tem a fase processual. Ele tem que confirmar no processo, perante o juiz, sob o crivo do contraditório, ele tem que confirmar o que ele disse e também prestar outros, depois, outros esclarecimentos que forem aparecendo. Então... Ele essa carreiração é plenamente possível. No direito internacional nós temos uma jurisprudência sobre isso que são os casos de máfia, onde se acariou aí colaboradores de justiça, um testemunhas sem qualquer tipo de problema, porque o objetivo do processo é a busca da verdade real. Agora, outro ponto importante, é que a Polícia Federal tem e deve colocar hoje existe a polícia federal tem é, vários várias conversas vários indicativos também mas várias conversas prova no sentido de troca de informações sobre a dinâmica e a efetividade do golpe conversas que o Cid não contou dele com o Major acho que Major à época Ailton Barros esse é um ponto que vai ser muito explorado, porque o próprio Cid fala em golpe e fala numa dinâmica a respeito disso. É, o que o Cid tem também, e que está contando muito entre é, os generais e o alto comando, é que ele tem o pai. Que é um peso duro a carregar, porque o pai dele, Fabiola, vamos lembrar, o pai dele emprestou, emprestou a sua conta corrente bancária para, e que ficou a serviço do Bolsonaro, para o caso de joias lá, de compra e venda. É, dinheiro foi para a conta do pai dele. E o pai dele foi colocado também numa função fora do Brasil por ato do Bolsonaro e por uma situação aí é, é, ajeitada de pedido. Então, tem é, tudo isso. O, o, o Mauro Cid não pode, não pode é, por isso que eu usei a imagem do fio da navalha, ele não pode querer bancar aspas o espertinho para ficar submetido, ficar com reticências. Não. Ele vai se dar muito mal se isso acontecer. Agora, uma coisa aí que o, que o, que o, que o Thales lembrou, que o Josias também é, colocou: é, veja, qual é o prêmio? É, uma imunidade, eu acho que não dá para se dar um prêmio e nem ele merece, pelo tudo que fez, de ficar imune. É, o direito penal tem que dar exemplo. E a pena é um exemplo. Então, ele, evidentemente, terá que ser sancionado de alguma forma. Essa história de ficar sem processo, sem nada, sair livre, leve e solto, é, não, não, não vai, vai comprometer muito a imagem da justiça. Nossa, Professor Walter. Forte. Vai. Eu queria fazer uma pergunta ao senhor. É... Eu não estou ouvindo ele. Eu tô te, a gente está te ouvindo, ouvindo Otálios. Pode tá, falar, mas... estamos te vendo e te ouvindo. Professor, professor, Walter, eu... Eu, eu só estou com assim, medo eu tô... da pergunta, tá? Mas eu não, estou ouvindo. ouvindo. É que falou que tem uma pergunta, eu já levei um susto e fiquei quieto. Tá. O senhor dá uma <laughs> aula, as suas aulas, eu <laughs> <você risos> <sai risos> daqui <risos> sempre <risos> aprendendo mais. <laughs> eu queria saber o seguinte, tem essa tentativa, o Josias até citou isso, da defesa, de dizer que o golpe foi pensado, foi conversado, mas não foi... É, é, avançado, não se avançou, não se, te, não se tentou de fato dar o golpe. Esse argumento carece, precisa de provas dos, do, do, da justiça de que ele tentou o golpe de fato ou só o fato dele ter conversado, mostrado minutos, essas coisas, já é a tentativa de golpe? É, veja, o... É... Não vou, não. Tem um artigo aí meu no UOL que exatamente faz a distinção entre atos preparatórios e início de execução. É, como foi quando a defesa logo é, alegou isso? É, veja bem, Thales. É, veja Josias e, e Fabiola. É, é muito simples. Já está comprovado comprovado, tem prova provada, na linguagem de vocês, jornalistas, prova provada, que ele iniciou a execução. Isso tudo tem que ser visto no todo. Ele começa o golpe, então, vamos, o que, que é... Porque ato preparatório é um ato que é, é impunível criminalmente, tá? Ato preparatório. Você vai, por exemplo, Tales... É, numa casa de armas e compra um revólver porque você quer matar o teu vizinho. Tá? É, eu sei que você não faria isso jamais. Mas é um <laughs> exemplo só. Tá? É, então, você compra essa arma. Isso é um ato preparatório. Você não vai ser processado por tentativa de homicídio só porque você comprou a arma. Isso é um ato preparatório. Tá? Mas o conjunto de atos preparatórios mostra o avanço. Vamos pegar o Bolsonaro desde o 7 de setembro, o primeiro 7 de setembro, que ele discursou na Paulista. Tá? Ele já começa a falar em golpe. O governo dele é sempre é, uma tentativa, uma tentativa, uma trama golpista, o tempo inteiro. E existem essa reunião, e, e, as minutas, porque são mais de uma, as minutas golpistas, as tramas, isso já iniciou execução há muito tempo, há muito tempo. Não foi só o ato preparatório, aspas, de comprar a arma, não, ele avançou. Ele já é, há muito tempo que ele entrou nesse campo de dar início, porque o crime é de tentativa de golpe de Estado. Então, como é que é a tentativa? A tentativa é você fazer as reuniões. Então, isso é início de execução. Você não faz uma reunião daquelas que a gente assistiu, simplesmente como ato preparatório, né? Não. As pressões existentes, as pressões do, do general Braga Neto, tudo isso mostra um quadro, um mosaico. Você vai juntando todas essas pedrinhas, todas essas provas. Olha, se a gente falar em ato preparatório, fixar o limite, tem a, a, a linha divisória do ato preparatório para o início da execução, o Bolsonaro avançou. Quilômetros e quilômetros ele já passou essa linha de atos preparatórios. Ele já está no início da execução há muito tempo, sob o prisma jurídico. É uma tese muito fraquinha, muito fraquinha, essa de atos preparatórios. É até risível. Professor Walter Mayrovitch, muito obrigada pela sua participação aqui. Certamente será acionado mais tarde para falar sobre o resultado disso. Obrigada, um beijo, até a próxima! Obrigado, Fabio. A única coisa que eu sinto medo é quando o Tales que lhe alisa assim. O senhor é um professor. Né? Eu tenho uma pergunta. Eu, eu falei. e, será Ah. Não sei responder. É nada. Não. Tchau. Obrigado. Nunca teve dúvida. Dias. Tchau. <laughs> eu, tchau. Sempre responde. Sempre responde com o mesmo brilhantismo. Sempre. Exatamente. Sempre. Muito bom. Professor Walter Maierovitch. Agora 11 horas e 28 minutos. A gente está até aguardando. A gente tem aqui uma entrevista é, marcada. Para agora, inclusive com o senador Hamilton Mourão, que foi vice-presidente é, ao lado de Jair Bolsonaro, vice-presidente do então presidente Jair Bolsonaro. É, na gestão passada, agora eleito senador da República, militar também de carreira, ele é o nosso convidado. Nem sei se ele já está disponível aqui para entrar na tela conosco. A nossa colunista e chefe da sucursal também de Brasília, a Carla Araújo, também participa conosco é, dessa entrevista e a gente vai falar sobre algo muito importante que até a, a Carla falou sobre isso na coluna dela. Se a gente puder até abrir a coluna dela aqui, é, falando sobre a PEC. Dos militares. É um assunto que está em debate, que envolve também os militares brasileiros, uh, a PEC em tramitação em relação aos militares. É, o que a gente tem aqui na coluna da, da Carla Araújo é que essa PEC dos militares deve ser é, desidratada. A proposta foi uma das primeiras medidas anunciadas pelo governo, como uma reação aos atos golpistas de 8 de janeiro, e com a intenção de barrar. Uh, o que eles chamam de politização nas forças armadas, né, e nas últimas semanas o ministro atual da defesa, José Múcio, ele tem conversado com vários parlamentares, eles, ele até numa entrevista com a Carla e se não me engano também com o Josias, ele falou bastante sobre essa PEC e esse objetivo dele e agora ele tem atuado no Congresso Brasileiro conversando com os parlamentares para tentar diminuir a resistência ao texto e evitar mudanças no que considera a espinha dorsal do projeto e que evita é, que os militares sejam candidatos e, com uma derrota nas urnas, voltem para os quartéis. Por isso, a gente convidou a participar conosco aqui. Hoje, o senador da República, Hamilton Mourão, está conosco já ao vivo. É, a Carla Aújo, que assina essa coluna, também está aqui já conosco. Olá, senador! Bom dia! Seja bem-vindo aqui ao nosso All News. É, bom dia, Fabiola. Bom dia, Carla, Thales e Josias. Satisfação poder conversar com vocês nesse início de semana. Né? E estou pronto aqui para atender ao tava... processo inquisitório. Esperando que Josias <laughs> pegue leve comigo. Porra. Não, pode ficar tranquilo. A gente estava pedindo essa Sempre. entrevista há tanto tempo e a gente manda mensagem. Vamos falar hoje com a gente, mas fala hoje com a gente. Ah, não consigo, estou viajando, né? Ele está aqui hoje, ao vivo. Inclusive, quem quiser mandar pergunta, pode mandar pergunta aqui para o senador Hamilton Mourão. A Carla também chega conosco aqui. Olá, Carla. Bom dia. Seja bem-vinda. Obrigada, Fabiola. Bom dia, bom dia, Josias Tales. Bom dia, senador. Bom dia. Obrigada por receber a gente. O inquisitório eu vou deixar para o Josias e para o Tales, <laughs> brincando. Vamos lá. Posso, posso começar, então? Pode, eu ia Já falar inclusive a... para você começar, porque eu acho que essa é a sua pauta aí, que você estava inclusive tá debruçada nisso, a, a PEC dos militares. Vai lá, Carla. Senador, como a Fabiola falou aí, a gente, o ministro da Defesa José Múcio, tem conversado com o senhor e com outros parlamentares para tentar chegar a um texto comum aí. E aí o senhor disse para mim também que defende que pelo menos se mude a questão da aposentadoria dos militares. Mas aí eu fico pensando, senador, não é, por exemplo, se um, candidato, se um militar vai sair para se candidatar e aí ele sai para se apos... e aí ele perde e fica com a aposentadoria. Não é também um, um prêmio ali para ele? Não é um, um, mais o que a gente costuma chamar aí de, é, de benesse para os militares, isso? Olha, Carla, a primeira coisa que tem que olhar é que o camarada que se candidatar, da né, forma como está sendo colocada, né, ele dá um salto no escuro, né? ele abandona a profissão militar. É, a maioria. Né, dos poucos militares que se candidatam, falando dos militares da Ativa, não é eleito, né? ao longo aí dos últimos anos, desde 88 para cá, eu fiz uma, uma pesquisa expedita, né? foram eleitos né, da, do Exército o então capitão Bolsonaro, eleito vereador no ano de 1988, e em 1918 o então tenente-coronel Zuco foi eleito deputado estadual e hoje é deputado federal. Né? e em 2022, um capitão-tenente da Marinha, o Martim, foi eleito deputado estadual no Rio Grande do Sul. Então, é esse que eu tenho notícia da ativa que foram eleitos. É um número muito pequeno, e por isso que eu disse que está querendo se dar um tiro de canhão para matar uma mosca, né? Na rest... porque o ponto focal, né? segundo eu conversei com o próprio ministro Múcio, é a questão de politização das Forças Armadas. Bom, essa aí, essa politização, a porta foi fechada ah, pelo presidente Castelo Branco, que antigamente o camarada era eleito, voltava para a força, havia efetivamente né, essa politização ali ao longo dos anos 40, 50 e início dos anos 60. De lá para cá, né, na minha visão, isso não ocorre. Ocorreria se houvesse interferência política nas promoções, que também não ocorre. Né? Então, eu acho que a forma como hoje está colocada e os poucos militares que se candidatam, ele entra em licença para tratar de interesse particular, passa aquele período da candidatura. Vamos lembrar que ele só pode se filiar ao partido político no final ali, dia né? 1 de abril, final da janela, né? porque se ele se filiar antes, ele incorre em transgressão disciplinar. Então, existe uma série já de restrições que dificultam a candidatura do militar da ativa e por isso não é? é uma razão que é, quando se junta ao próprio ethos da profissão nós temos um número muito pequeno de candidatos não eu acho que nós estamos numa discussão Boa. que não é pertinente Boa, general o senhor considera a discussão impertinente né? mas é, considerando-se que a politização das forças armadas prejudicou as próprias forças armadas que estão hoje aí em dificuldades com oficiais como o senhor generais prestando depoimento à Polícia Federal, e considerando-se que também eh, a, a vida civil foi como que tumultuada pela participação de militares, como o general Pazuelo, que tumultuou eh, a pasta da saúde numa época em que o país vivia uma pandemia, ou colegas seus que foram comandar escrivaninhas no Palácio do Planalto, e eh, eh, sinceramente, general, não cumpriram. Adequadamente às suas funções. O seu amigo Augusto Helena aparece num vídeo, numa reunião, dizendo que oh, se é para virar mesa, vamos virar logo antes das eleições. Não acha que, até em benefício das Forças Armadas, esse projeto deveria ser aprovado? E, ao contrário do que se tenta agora fazer, que é esvaziar o projeto, deveria ser até é, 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 se tornar mais draconiano, impedindo até militares de ocuparem funções. Civis, não lhe parece que seria bom para as próprias forças armadas à luz desses exemplos que mencionamos? Pazuello agora é deputado federal. É, Josias, vamos bater esse Frankenstein aí por partes, né? Em primeiro lugar, né? Você não pode proibir o militar da atividade de candidatais, isso sem é condicional. Então, proíbe de votar também. Vamos lembrar não, que não, nos não, anos. Se trata de proibir, né? é, se trata de é. impor condições para que se candidatise. Pois né? é, mas quando você impõe uma condição que o cara dá um salto no escuro, é a mesma coisa que tu escrever que proíbe, né? Você limita totalmente a opção do cara, até porque a maioria não é eleita. Aí vamos para a segunda fase. Né? Eu, por exemplo, sou francamente favorável né, a se algum militar da ativa é chamado para compor um cargo no governo, como alguns dos meus companheiros o foram e ainda estavam um nativo, e eu cito aí o Ramos, né, o Pazuello, né, como você né, acabou de mencionar, ele tem que passar para reserva. Na minha visão, é, ele não pode mais permanecer conectado à força, porque ele está ocupando um cargo político, e se por acaso né, o presidente o demitisse, né, ele não pode voltar para dentro da força. Só aí eu concordo plenamente, eu acho que seria muito é, é interessante se colocar isso né, num projeto. E até parece que esse projeto, antes... Né, tinha né, esse, esses itens. E não sei por que saiu no meio do caminho, não, não chegou a aparecer aqui para a gente. Tá? Então, eu concordo. E em relação né, aos outros que você citou, no caso do Heleno, o Heleno já era o um cara da reserva. Vamos colocar aí, o Heleno passou para a reserva no ano de 2011. Né? Já lá se vão 13 anos. Entrou no governo oito anos depois de ter passado para a reserva. Então, já não tinha mais conexão com as forças. É uma coisa que... É, como há um certo desconhecimento e como funciona a vida dos quartéis, no momento que você vai embora, você vai embora. Né? Você comparece lá, uma ou outra cerimônia militar que te convidam, mas você é aquele velhinho lá da reserva, né? que a turma olha de longe, assim, pô, isso aí é, já é, faz parte da história. É dessa forma que funciona dentro das forças. General, é, eu, eu entendo que a questão da previdência do, do cidadão. É... Vai se candidatar e passe para reserva, mas não perca os seus direitos de previdência. É, eu entendo que seja razoável, porque é um direito adquirido, passado, e pelo qual ele pagou alguma coisa, né? Deu, contribuiu. É, eu queria saber, primeiro, uma coisa: é, tendo essa, esse ponto atendido pelo Ministério da Defesa no projeto, pelo governo, ou pelos demais senadores na. Na votação, o senhor está satisfeito? Resolveu o problema do, da PEC? Mas, é, não é questão que eu esteja satisfeito. Né? A minha visão é que quando você coloca a limitação do cara passar para a reserva não remunerada, é como escrever que é proibido. Aí eu obrigar a passar para a reserva remunerada é uma decisão política que terá que ser votada aqui dentro da casa. Né? Vai ser votada aqui dentro do Senado, depois vai para a Câmara. Eu lembro sempre o seguinte. Eu julgo que esse projeto não passa na Câmara. Falei isso para o ministro Múcio. Porque lá, a bancada da bala, a turma que é oriunda das polícias militares, ela também está de olho que essa, vamos dizer, essa onda, hoje chega para as Forças Armadas, depois ela chega para as polícias militares também. Então, eu acho que ela, com a mudança ela pode passar no Senado, mas dificilmente passa na Câmara. Agora, o senhor admite é que os militares se desgastaram no governo Bolsonaro, né? de alguma maneira. Se desgastaram, houve um desgaste para a instituição pelo governo Bolsonaro, até por esses casos que o senhor citou, de militares da Ativa aceitando lugares no, no executivo, é, pass, é, passando a imagem de certo tomar lá da cá. É, de, houve um desgaste para o meio militar durante o governo Bolsonaro. O senhor admite? Olha, Thales, é óbvio, né? a partir do momento em que o presidente Bolsonaro colocou vários militares, né? independente de serem da reserva, da Ativa, né, em funções ministeriais ou até outras funções, né, você passa a dar cara a tapa numa atividade que muitas vezes não era aquela tua atividade fim. Né? Eu de todos, aí vamos dizer o seguinte: quem era ministro da Defesa, tá bem, ministro da Defesa tem, vamos dizer, tem sintonia né, com aquilo que você viveu ao longo da sua vida profissional. O gabinete de segurança institucional é outro ministério que tradicionalmente é ocupado por um oficial né, da, do, do Exército, né, da reserva, mas outras funções, casa civil, né, relações institucionais, como teve o próprio Ministério da Saúde, que é colocou né, os nossos companheiros numa situação, vamos dizer assim, de evidência e a partir daí sujeitos à crítica por qualquer decisão ou trabalho que não fosse da melhor qualidade. Então, o senador, foi um erro Bolsonaro ter colocado, então, militares nesses cargos? Fabiano, eu não digo que é erro, né? A gente pode viver na nossa zona de conforto, né? O cara pode estar na sua, sua zona de conforto fazendo seu trabalho lá dentro do Exército. Essa, nós temos uma formação né, que eu considero uma excelente formação, ao longo da vida é uma formação continuada, né? ao longo de todos né, os postos que você vai ascendendo na carreira. É, a, o país paga por isso. Né, eu nunca paguei um único centavo por todos os cursos que o Exército me propiciou fazer. Então, eu devo à nação. Né, eu devo à nação né, essa capacidade que ela me permitiu adquirir. Então, eu vejo dessa forma. Se não foi não é um erro, foi erro, o quê, então? É? Se, se não foi um erro, foi o quê? Foi um equívoco? Que palavra o senhor usaria, então, se não foi um erro? Eu falo, Fabiola, é o poder discricionário do presidente. Né? Então, o presidente Bolsonaro era oriundo das forças armadas, apesar de estar muito tempo afastado, mas tinha alguns amigos ali e achou por bem né, chamar essas pessoas que ele julgava serem da sua inteira confiança para determinar as funções. É uma decisão dele. Né? Eu sempre digo, eu fui vice-presidente do, do presidente Bolsonaro e considero sempre antiético eu criticar alguma decisão dele. Então... O, senador, o senhor não faria é, isso, é, então. De, se o senhor fosse o é, presidente, o senhor não, é o o senhor não faria isso. Dele. Mas, por exemplo, gente, só para o José citou a investigação que está em curso aí na Polícia Federal em relação ao ex-presidente e alguns ministros generais. E aí a gente assistiu a reunião de 5 de julho que o José citou aí com o General Heleno. E aí o que se ouve é que essas reuniões eram muito comuns até e era assim que acontecia. Como é que o senhor é, o senhor participava dessas reuniões? O senhor já viu o, o ex-presidente Bolsonaro falar coisas nesse sentido? Como, como é que o senhor é, avalia o cenário dessa reunião? E você, o senhor já presenciou algum tipo de intenção do ex-presidente de permanecer no poder? Olha, Carla, eu não estava naquela reunião do dia 5 de julho. Basta olhar as imagens, né? Se analisarem a minha trajetória dentro do governo, vocês sabem todos aí muito bem que a partir de um determinado momento eu fiquei meio de lado né? em relação a esse tipo de, de reunião que acontecia. Aquilo já era, e aquilo foi uma, uma reunião ministerial, né? na minha avaliação. Né? Agora, é, eu não presenciei nunca o presidente Bolsonaro me dizer né, textualmente. Que teria algum interesse em ou, interferir no processo eleitoral, mudança de regime? Tudo que eu acompanhei foi por meio das notícias que eram publicadas por vocês mesmos. Eu nunca vi se, se, se o presidente. Se o presidente ele apresentasse uma minuta como aquela que apresentou ao segundo Mauro Cid, apresentou aos comandantes militares, como o senhor reagiria? Outra coisa, o senhor acha que o papel do general Freire Gomes, qual a sua avaliação sobre o papel dele. Ele foi omisso? Olha, Thales, o primeiro lugar é o seguinte, né? Eu considero toda essa discussão que está sendo aí, golpe, tentativa de golpe. Tentativa de golpe é como o Hugo Chávez fez em 92 na Venezuela, que ele mobilizou a tropa dele, atacou o Palácio Presidencial, atacou a residência né, do presidente da República, onde estava a família dele lá dentro, morreu gente. Isso é tentativa de golpe. O resto dessa discussão, né? Golpe, para mim, não tem minuta, né? Você dá o golpe e depois é igual o salto livre, como a gente diz, sai do avião e depois se arruma, né? Então, aí chama alguém para escrever, faz como o Getúlio fez em 37, né? Deu o golpe e chamou um jurista para escrever uma Constituição nova. Então, eu vejo a coisa muito dessa forma. Eu, em relação a essa questão, se o presidente iria me apresentar, a minuta não iria me apresentar, eu julgo que esse assunto como nunca foi discutido, né? Eu não tenho como chegar e dizer para ti, ó, eu ia olhar, ia ler, né? nós não tratamos disso. E em relação ao Freire Gomes, né? o Freire Gomes assume o comando do Exército naquele ano de 2022, né? já naquele tumulto de comissão junto da, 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 da do Tribunal Superior Eleitoral, né? e ele, eu acho que ele man... procurou manter né? o Exército unido, né? no momento de muito disse-me-disse, disse. e acho que ele foi bem sucedido nisso aí, se nós olharmos, né, que hoje você vê uma meia dúzia aí de oficiais da ativa, né, não vou falar da turma da reserva, né, que podem estar envolvidos, né, em alguma discussão pouco republicana, digamos assim. Bom, general, o papel do, do, do ex-comandante Freire Gomes está é, muito, é, tá muito em evidência porque ele acabou de prestar depoimento dias atrás, né, e do que se soube do depoimento dele, ele confirma que, de fato, participou de uma reunião com outros comandantes militares e que nessa reunião o presidente, ou então o presidente Bolsonaro, expôs a eles uma minuta de golpe. Né? E é, uma evidência de que ele deve ter é, oposto alguma resistência à, à, à intenção golpista que pudesse haver no governo é o fato de que o também general Braga Neto. O chamou de cagão, tem mensagem é, é, registrada né, nesse sentido. Esse tipo de comportamento de um colega de armas chamando outro de cagão, esse tipo de, de, de desintonia, de, de contro, controvérsia que é, o governo Bolsonaro, a gestão Bolsonaro, nesses últimos dias produziu é, no, no seio do exército, é, acha que isso? É, tem um ponto final com o depoimento do general Freire Gomes, ou isso terá consequências? Eu, eu falo pelo exército aqui, né? Como qualquer instituição, né? a, a marreta, como a gente chama, sempre houve. Né? Então, se você entrar no cassino dos oficiais ali de um batalhão, os tenentes e capitães estão reclamando do comandante alguma decisão que o comandante tomou. Isso é normal. Né? Até numa redação. Aí, de jornal, a turma de baixo reclama da turma de cima, né? Isso ocorre. O que está é, acontecendo é que, ao se capturar celular das pessoas, né? e futricar o celular durante um mês, dois meses, e depois liberar, em doses homeopáticas, pequenas conversas que foram tidas, né, você joga uns contra os outros, né? Porque ninguém sobrevive, né, a uma. A uma... Uma devassa né, em cima do seu celular e de mensagens que muitas vezes você troca com um amigo ou outro criticando um terceiro. Né? Então eu vejo dessa forma. E acho que isso não ficou bom, porque ninguém gosta de saber. Né? Você pode até entender que está sendo criticado, mas não gosta de saber. Né? E isso é, hoje né, existe gente que está magoada. Essa é a realidade. O senhor. Olha, tá... eu, a, a, eu não entendi o seu ponto de vista em relação ao comportamento do Freire Gomes. O senhor disse que ah, ele agiu para manter as forças unidas. Né? É, acha que ele agiu corretamente? O senhor disse que não teve nem golpe, porque o senhor acha que golpe é outra coisa. Não? O senhor está na linha da defesa do Bolsonaro, que pode ter havido até atos preparatórios, mas que não chegou às vias de fato. Né? Agora, acha que o comportamento do general é, Freire Gomes deveria ter sido diferente? Ele deveria ter eh, denunciado o que se passava no interior do governo. Olha, eu vi uma minuta de golpe aí, que não orna com a atribuição constitucional eh, do Exército, das Forças Armadas. Ou acha que ele foi até onde eh, a sua autoridade lhe permitia ir? Pois é, Josias, é uma questão de hierarquia e disciplina, né? Vamos lembrar que os comandantes de forças são subordinados diretamente ao presidente da República. O presidente da República é o comandante em chefe das Forças Armadas. Ministro da Defesa, mas não tem, exemplo, aquela, é tese, mas não claro, tem aquela tese, político, né? senador. Não tem aquela é. tese segundo a qual o militar não é obrigado a, a cumprir ordem que não ah, seja legal? Então, ordem errada não se executa. Né? Não houve ordem. Eu, mais uma vez, houve. Na, como eu não participei, né, também desconheço o depoimento do Freire Gomes. Nós não, nós não, eu não tenho acesso a esse depoimento. Né? Você tem vazamentos seletivos aí que foram publicados. Né? Um, que intenção, não sei. Tá? Então, como eu não tenho acesso, eu não posso chegar e te oh. afirmar 100% alguma coisa. Agora, o que, que eu posso te dizer? Vamos supor, se o Frei Gomes foi apresentado a tal minuta, ele olhou e deve ter dito assim: olha, presidente, isso aí é inexequível. Né? Virou as costas e foi embora. O, o senador, é, eu queria muito perguntar e queria muito que o senhor fosse muito sincero aqui conosco. O senhor era vice-presidente da República, né? A gente está falando aí de reuniões, de encontros, de papéis que vão e vêm, de minutas. O senhor era vice-presidente da República, né? é, era ali, né, de certa maneira, o, o segundo né, na, na lista. Não tinha nenhuma conversa. O senhor é militar, é general. É, nunca viu nada dessas conversas. É, ou ouviu ou e quis se afastar. É, como é que isso chegava até o senhor nessa época, né, no final de 2022, principalmente depois da derrota de Bolsonaro nas urnas? A primeira coisa que tem que ficar clara é o seguinte: a partir do momento que o presidente Bolsonaro ele escolheu o Braga Neto para ser seu candidato a vice, e isso foi ali pelo final de 2021, início logo de 2022, antes de eu pensar em me candidatar ao Senado, ele me colocou de lado. Tá? Então ele não me chamava nem para o cafezinho. Então eu fiquei tocando ali as minhas atribuições restritas de vice-presidente. E em fevereiro eu tomei a decisão de me candidatar ao Senado, me filiar a outro partido político. Lembro que eu era do PRTB, fui para o Republicano, e aí toda essa trajetória. Durante aqueles dois meses, pós né, o resultado eleitoral, né, eu sabia que tinha algumas reuniões ocorrendo lá no Palácio da, da Alvorada, até porque vocês da imprensa estavam publicando. Mas ninguém comentou nada comigo, eu não tinha acesso a nada, eu fui lá duas vezes para falar com o presidente uma no dia da, da derrota da eleição e ele não me recebeu porque não queria receber ninguém né? e outra vez após nós retornarmos da cerimônia de declaração de aspirantes da man, eu fui conversar com ele e pedi a ele que fizesse um discurso à nação reconhecendo que tinha perdido a eleição que criticasse o que ele quisesse criticar em termos da parcialidade do, da ação do Tribunal Eleitoral que passasse a faixa o presidente Lula e que pedisse para as pessoas que estavam na frente dos quartéis né, que retornassem para suas casas e agradecesse o apoio daquelas pessoas. Foi isso. ele respondeu <laughs> o quê, senhor? Ele respondeu é, o quê, senador? Ele ignorou. A, a gente sabe que ele não passou a faixa, a gente sabe não, que não Passou a faixa para Mas ao é senhor, ouviu. quando o senhor deu esses conselhos, ele respondeu o quê? Me ouviu só. Ah, apenas isso. Não me não disse, disse nem que, nem que, sim, que sim. Nem né? que não. E nem te ofereceu senador, o camarilho. Senador, uma outra questão que fica aí também é, nesse entorno do, do Bolsonaro que a gente tem visto com as investigações da Polícia Federal é o papel do tenente-coronel Mauro Cid, que é o um militar da ativa, que agora, por decisão do Moraes, está em casa recebendo seu salário sem trabalhar, porque está lá com a turnozeleira, enfim. E ele está num processo de delação premiada é, com que aí, né, praticamente, digamos assim, vai estar e tendo que entregar para a Polícia Federal coisas do seu ex-chefe. Como é que o senhor vê? E como é que o senhor via mesmo nessa nesse distanciamento, a relação do Cid? Como é que o senhor vê essa questão da delação premiada dele entregando aí possíveis crimes do ex-presidente? Olha, Carlos, o Cid eu sempre considero a parte mais fraca nesse processo, né? Um oficial jovem, brilhante, que eu conheço desde criança, o avô do Cid foi meu comandante na Academia Militar das Agulhas Negras, quando eu era do curso de artilharia, o avô dele era o nosso comandante de curso, né? o pai dele, meu contemporâneo, meu companheiro, meu colega, fomos membros juntos do alto comando do exército, então conheço o rapaz, né? de uma carreira extraordinária, primeiro de turma, estava né? pronto para ir para os Estados Unidos para fazer um curso, quando o Bolsonaro chamou para ser ajudante de ordem, e a partir daí, né, ele teve uma série de funções né, que lhe foram dadas, que eu não concordava. Né, por ele ser um oficial da Ativa, né, de participação em atividades políticas, né, que não ficava bem aquilo ali. Bom, depois de todo esse processo, né, o ministro Alexandre Moraes, usando o subterfúgio daquela questão do cartão de vacina, né, prende o sítio. Né, Submete ele aquilo que eu chamo do pau de arara do século XXI, não sou só eu, outras pessoas já falaram isso, né? e ele, a partir daí, quando vê a sua família ameaçada, né? tudo aquilo que um dia ele procurou construir é, ruim, ele entra nesse processo de delação premiada, e óbvio, né? o CID é um livro aberto, porque ele participou de tudo que é reunião. Então, é óbvio que se tem alguma irregularidade, ele viu e pode contar entregaria Agora, o presidente dele, Bolsonaro ou o, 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 o senhor general? Tá, o senhor acha que ele entregaria mencionou. Bolsonaro? Bolsonaro? O senhor acha que ele entregaria Bolsonaro? O que o senhor falou? Ele sabia de tudo. Você acha que ele entregaria Bolsonaro? Não vejo questão de entregar, né, Fabio? Tem que ver qual é os questionamentos que estão sendo feitos ao CID, até onde ele participou, né, até onde ele teve conhecimento. Né, e sempre lembrando, ele é a parte mais fraca, é um tenente-coronel. Poderia ser promovido a coronel agora nas promoções de abril, provavelmente não será, que ele vai receber algum demérito na comissão de promoção de oficiais, vai cair, não é, não é promovido. Ou seja, a carreira dele acabou, a vida dele militar, para a qual ele se preparou, né? e eu mostrei aqui, é uma família de tradição militar, é uma coisa muito ruim que aconteceu com o Cid, e ele é um cara extraordinário, um rapaz extraordinário, eu sinto muita pena de tudo isso que está acontecendo. Com ele. O delator premiado é um traidor? Olha, Thales, eu não considero que um delator premiado seja um traidor. Né? Tudo depende daquilo que ele está contando ou deixando de contar. Né? E, mais uma vez é o que eu digo, né, Thales: como eu não participei de nada desse processo, eu fico sempre no terreno da especulação e de ler né, todas as diversas reportagens que vêm sendo feitas por vocês, né, buscando deslindar a verdade de todo esse caso. Senador, o senhor disse a certa altura aqui na nossa conversa que os militares eles têm uma formação que é financiada pelo Estado, né? E o senhor disse são pessoas muito bem formadas e por isso podem é, ser requisitados como foram durante a gestão Bolsonaro para exercer funções públicas, né? Agora, esses militares que foram recrutados pelo Bolsonaro, é, falando com franqueza consigo, eles não é, se portaram adequadamente. Estamos vendo aí essas reuniões, essas trocas de mensagens, o senhor diz, ah, invadiram lá. O fato é que, invadindo ou não invadindo, é, conversas muito vadias, né? Uma, reuniões desqualificadas, termos inadequados, né? e mesmo na, no exercício da função, nem todos é, se, se mostraram capazes. Né? É, o, o próprio general Pazuello, que com um mínimo de, de serenidade, né? ele, era, ele era visto ali como um especialista na, na na, nas forças armadas e a imagem dele saiu muito tisnada, né? Dessa não lhe parece que é, hoje é, o, o contribuinte brasileiro ele tem pelo menos o benefício da dúvida em relação a essa extraordinária formação? O senhor não se sente é, olhando no retrovisor? Não acha que é, o senhor aqui já respondeu de forma negativa, né, Mas não acha que a gestão Bolsonaro ela é como que erodiu a imagem? das forças armadas ou pelo menos eh, prejudicou a imagem das forças armadas e dos seus oficiais. É, Josias, eu não vejo dessa forma. Eu coloquei para vocês que na partir do momento que você sai da sua zona de conforto, daquilo que é o seu dia a dia né, dentro da profissão, né, ou até numa iniciativa privada onde você tem outro tipo de risco né, e entra para o governo nas funções que foram colocadas e talvez o mais em evidência é o Pazuello que foi ser ministro da Saúde, né? Uma função que, na minha visão, ele não era o cara mais preparado para isso. Ele poderia dar, um, por exemplo, um planejamento logístico, que isso é, vamos dizer, a expertise do Pazuello. Ele poderia fazer isso. Mas toda a atividade política, pública, de saúde, o Pazuello foi tomar conhecimento a partir do momento né, em que assumiu o Ministério, diferente de alguém que passa uma vida, né? se ligando com esse tipo de atividade. Então ele foi colocado numa situação complicada. E agora o linguajar, né, que você mencionou, né, entre um e outro, o linguajar da, da caserda, muitas vezes ele é duro mesmo. Né? Isso faz parte do nosso dia a dia. Né? Por que, que o senhor não, acha que que tem que ter... não é nem a dureza, né, é, é, General? mais oh, senador, mas o, o, um chefe da, do gabinete de, de, de institucional. Numa reunião falar em virar a mesa, né, antes das urnas, um, um comandante do exército como o general Paulo Sérgio, participando da reunião e tratando a justiça eleitoral como inimigo. Estamos ali na linha de frente com o inimigo, quer dizer, são termos que não se esperava, né? Se esperava que o, os generais que compõem o governo que compunham o governo na época estivessem ali cientes das suas responsabilidades constitucionais, né? Não, não era o que se verificava, né? Não lhe parece isso que houve uma inadequação funcional às vezes Josias, assim, todos nós, né, temos as nossas escorregadas na vida, né? Ah, você vê aí o atual presidente da república toda hora dá uma escorregada. Então é óbvio que ah, os termos ali mencionados, né, como você citou do Paulo Sérgio, falar do inimigo, né, é o termo que você deveria citar a questão da justiça eleitoral, né? Ou até o próprio Heleno citando, tem que virar a mesa, virar antes. Aquilo é para mim parece mais uma conversa de botiquim no final das contas, né? Muito mal conduzido. Por que, que o senhor acha que precisa dar anistia aos condenados e aos envolvidos no 8 de janeiro? Olha, Fabíola, em primeiro lugar, porque o processo não está sendo conduzido né, da forma como tem que ser. Né? Essas pessoas deverão estar sendo julgadas em primeira instância, né, com suas condutas individualizadas, ou seja, Fulano quebrou, quebrou. Ah, Fulano estava só na marcha com a faixinha lá, intervenção militar já. Tá. não, fulano estava só enrolado na bandeira caminhando, então se a gente individualizar, individualizar as condutas e seguir todo o trâmite primeira instância, segunda instância como todo mundo tem direito essas pessoas estão sendo julgadas diretamente na última instância então eu julgo que é uma tradição do Brasil né? e as sociedades elas precisam buscar a concordância o consenso, de modo que elas deixem né, essa, essa polarização, essa essa disputa é, procurando olhar o adversário político como inimigo, que isso é um erro por salvo. Né? Adversário político é adversário político. Nós todos somos brasileiros e brasileiras, né? Então a minha mas visão, o senhor não é acha, essa, mas né? o senhor não é acha que, que é pessoas muito que grave não tiveram não estiveram envolvidos no quebra-quebra né, possam retomar suas vidas. Mas o senhor isso. não acha muito grave uma tentativa de um golpe no país? Quer dizer, dar anistia a todos eles que estavam envolvidos nisso? Será que não vai ser um erro histórico no nosso país? Fabíola, vamos comentar aqui o seguinte, a gente tem que conhecer a história do país, né? Vamos lembrar que é na Revolução Farroupilha que se pelhou e se matou durante 10 anos, terminada o processo de paz lá de Ponte Verde, conduzido pelo Cabo Duque de Caxias, né? Foi concedida anistia àqueles revoltosos que, alguns anos depois, estavam lutando lado a lado com a tropa imperial nos conflitos do Prata. Então, é, tem que entender a história. 22, a revolta lá do Tenentino, de 22, de 24, essa turma foi alistada logo depois da Revolução de 30, voltaram para dentro do Exército e muitos né, chegaram ao Generalato. Meu pai, mesmo que era, era coronel, eu lembro lá, eu era menino em Bagé, o, nosso, o general que era nosso comandante lá em Bagé, o comandante dele, era o um, que se chamava na época de picolé, um anistiado de 24. Né? Então a gente tem que entender essa questão da história do Brasil. Não vou nem lembrar a história recente né? daqueles que assaltaram um banco, que mataram gente e que depois foram tudo anistiados. Né? Então, um senador, não vamos, não vamos levar para esse lado. Senador, a gente está quase chegando ao fim aqui, mas uma última pergunta, pelo menos da minha parte, sobre uma outra matéria que está no Congresso e no Senado especificamente, que é da. Da PEC das drogas, né? O Supremo estava é, discutindo, está discutindo a descriminalização da maconha, a questão dos portes, e a PEC prevê é, que o, todo o porte e posse de drogas seja tornado crime. Enfim, está tendo essa discussão. No Congresso e também no Supremo Tribunal Federal. Eu queria saber a sua avaliação em relação a essa matéria e também se o senhor não acredita que é uma matéria, no caso a maconha, muito é, enraizada de preconceitos, porque a gente tem aí também, num outro lado, né, além da, da questão da droga em si, a questão da cannabis medicinal, que também poderia estar inserida nesse contexto. Eu queria a sua avaliação, por favor. Olha, eu vou começar falando de uma experiência pessoal minha. Eu só tinha um irmão. Começou na maconha evoluiu para cocaína e morreu, deixando mulher e dois filhos. Né? Então a droga, a droga mata e ela começa na maconha. Né? Nós não temos hoje política pública né, de consumo né, da maconha no Brasil como existe aqui na Argentina, no Uruguai. Ninguém compra maconha em farmácia né? ou em loja autorizada. Você vai comprar maconha do bandido, do traficante. Então o ponto focal para mim é essa questão. O dia que se definir aqui no país que tem que ter uma política pública, né, aí não se muda isso. Mas com a atual legislação, não pode a Suprema Corte chegar e dizer: ah, o cara que tem 10 gramas, 20 gramas, ele está lá comprando o traficante ou sendo o próprio traficante que vai andar com pequenas quantidades. É difícil a gente deixar tudo na mão da autoridade policial. Senador, Senador o, uma houve uma é, o senhor, um detalhe tudo da que foi pesquisa. mostrado sobre o governo Bolsonaro. É hoje, é, com tudo isso que foi revelado, essas reuniões que o senhor disse que foram muito mal conduzidas, muito mal lideradas, etc. É hoje, o senhor votaria na reeleição do Bolsonaro? Olha, Thales, eu votei na reeleição do Bolsonaro, né? Tendo Lá, acompanhado todo antes o período de ser governo dele. Tá? Hoje o senhor então, votaria. Eu, o, todo governo tem acertos e erros, né, Thales? Então eu acho que na nossa soma de acertos é maior do que os erros que eventualmente o nosso governo teve. Né? Nós tivemos uma bela condução na economia, enfrentamos uma pandemia, né? Nunca soubemos comunicar corretamente tudo que o governo fez na pandemia, ficou apenas a questão né, do elevado número de óbitos que tivemos, eu perdi amigos nessa, nessa, nessa vamos dizer, nessa trajetória, e amigas também. Né? Então, mas nós, o governo, ele trabalhou bastante, ele comprou insumo, né, comprou as... Vac... Apesar do presidente criticar as vacinas, mas todas elas foram compradas, distribuiu médicos, distribuiu dinheiro, colocou dinheiro na mão de estados e municípios. Então, teve muita medida, né? E muitas leis que foram votadas com o apoio irrestrito do Congresso Nacional. Então, eu acho que o governo teve coisas muito boas e no final teve esse fim que eu considero melancólico, viu, tarde Eu não, não fiquei satisfeito com o final do nosso governo, tá? Né? Que tínhamos que ter reconhecido a derrota, perdemos. Perdemos por pouco, mas perdemos. Né? E aí, até Digo dá uma, uma, uma resposta clara: perdemos agora, mas vamos melhorar para voltar mais forte em 2026. Eu acho que isso é do jogo democrático. A alternância de poder faz parte. Então, Senador, é, uma, e entender uma... sempre que não somos inimigos, somos adversários. Só isso. Nessa linha de inimigo e adversário, o senador, houve um aspecto da pesquisa Quest, divulgada semana passada, que foi conhecido agora, no final de semana, de que deu um salto o, o número de brasileiros que acham que o país está dividido. Né? Era 64%, subiu para 83%. E mais de 8 em cada 10 brasileiros acham que o país está dividido. O senhor acha que algum dia nós vamos ficar livres dessa polarização? Acha que a sociedade brasileira será desintoxicada? O que é que precisa ser feito para que isso ocorra? Olha, Josias, é um fenômeno mundial, né? Você vê que isso não é privilégio do Brasil, dos né? Estados Unidos. Eu, na minha avaliação, sempre considero né, o farol né, da democracia ocidental, como nós conhecemos, né? O sistema de liberdade né? vive essa situação. Você vê agora o caso da eleição de Portugal né? e de outros países também vivendo, né? Isso via é o caso aqui do nosso vizinho da Argentina, né? Então, é uma situação que o mundo né, enfrenta hoje, fruto né, desse acesso irrestrito à informação que se tem, do fenômeno da rede social, né, que deu voz e voto para todo mundo, e essa discussão, ela toma a verdadeira, né, vamos dizer, se caracteriza quase como um flaflu eterno. Como sair disso? Né? ou sair disso será as lideranças né, não darem corda para isso, não... Né, dizer, ó, o meu lado é o lado que tá certo, o outro lado tá todo errado. Né? É a mesma coisa, eu vejo aqui, eu sou oposição ao governo do presidente Lula. Mas eles sabem que determinadas medidas que forem colocadas aqui terão meu apoio sempre, independente de virem do presidente Lula ou de algum outro companheiro do PT que trabalha aqui dentro. Falando em de Lula, eu sei que você precisa desligar que tem agenda. Só uma última pergunta, muito rápida, é, em relação aos atos. Em memória dos 60 anos do golpe militar, o presidente Lula, ele determinou o cancelamento de qualquer ato. Acha que não é o momento, né? Orientou é, ministros, assessores a não tratarem desse assunto, né? O senhor acha que precisa tratar o assunto? Precisa ter algum ato para é, trazer aí a memória dos 60 anos do golpe militar, senador? Eu não sabia, o maior... 31 de março pertence à história do Brasil, viu o presidente Lula comentar isso dentro dessa visão. Né? Assim como pô, o 15 de novembro, o 7 de setembro, né? a Revolução de 22, a Revolução de 24, a Revolução de 30, né? a, pô, a participação na Segunda Guerra Mundial e todos os fatos que compõem, né? vamos dizer, o delineamento da trajetória da nossa história. O 31 de março né, se coloca nesse nessa diapasão. Se você tirar 60 anos de março de 64, você vai bater mais ou menos ali na revolta da vacina. Eu não lembro de 64 ninguém ficar discutindo a revolta da vacina. Né? Então, eu acho que o presidente ele está tomando uma atitude correta e nós temos que, com o passar dos tempos, entender que nós somos fruto de todo esse passado histórico, com seus acertos e seus erros. Então, o Lula está certo, então. Acha que não tem que ter atos. Para celebrar os 60 anos. O senhor acha que é, que é um acerto de Lula? Eu acho que muito vai é ao encontro do que o Josi mesmo perguntou: como pacificar o país, como fazer com que o país volte a, a, viver, a conviver, os contrários voltem a conviver. Eu acho que dessa forma o presidente Lula está dando um bom passo. Tá certo. Senador, general, muito obrigada por estar aqui conosco. É, volte mais vezes com mais tempo. É, sempre é um papo muito bom aqui. Nossa audiência gosta e acho que vale a pena. É muito bom é, poder ouvir aqui ao vivo. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade. Nada, Fabíola. Muito obrigado aí. Um abraço aí para ti, para o Thales, para Carla e para o Josias. Né? E sempre à disposição de vocês para a gente debater e dialogar. Grande abraço e uma excelente semana de trabalho aí para todos. Muito Eu obrigado, me despeço obrigado. Também da Carla. Obrigada, Carla. Até. Obrigada, gente. Boa semana. Até mais. Até mais. É A nossa chefe de Brasília, Carla Araújo, é, nos ajudando aí nessa entrevista. Uma grande entrevista aqui. Ele falou muita coisa, surpreendeu aí no final, ele falando que Lula acerta e não fazer nenhum ato, né, para falar do, dos 60 anos do golpe militar. É, falou aí que ele não participava de nada, que o Bolsonaro não chamava ele nem para um cafezinho naquela época toda. Muito bom. Eu vou chamar a Madá para entrar nessa e história e comentar o a entrevista. Teve um fim melancólico. Né? Teve um fim melancólico, ele falou, que não tem como comemorar. Né? A, a Madalene já está conosco aqui, a Madalene Laxco, que está sempre conosco às segundas-feiras, já chega aqui, ela estava ouvindo a entrevista conosco aqui. É, e acompanhando a entrevista de Hamilton Mourão, ele falou, além dessa questão né, do fim melancólico do governo Bolsonaro, ele falando que o grande erro foi não reconhecer a derrota. Ele falou: perdemos, perdemos por muito pouco, mas perdemos, deveríamos ter reconhecido essa derrota. É, e bola para frente, depois vem aí uma, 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 pró uma próxima disputa, foi justamente é, o, que, o que ele falou aqui há pouco. Olá, é um bom dia para você, seja bem-vinda, bom dia, Fabíola, Thales, Josias, quem está vendo a gente aqui no All News. Grande entrevista do All News, hein, Fabíola? Grande entrevista essa. Foi muito boa, né? Eu acho que chama a atenção. É. A Milton Mourão, ele é sempre muito todas as entrevistas que ele deu aqui pra gente pro UOL foram entrevistas muito boas, porque ele fala mesmo o que ele pensa, né? Quando tem que criticar Bolsonaro, critica, e quando tem que proteger também protege, né? Por exemplo, a história da anistia, na qual ele defende, ele continua a defender. Ele é o autor do projeto de lei que tá em tramitação, que inclusive tá com votação ali com consulta, não é votação, né? É consulta enquete na página do Senado e ele falou do que acha sim que tem que ter uma anistia fala que não ele não fala de golpe né da tentativa de golpe fala assim aqui é um, um golpe não, não tem nem uma minuta enfim a, a frase que ele utilizou aqui foi mais ou menos isso é, mas o que que você achou em uma dada essa entrevista dele o que te chamou mais atenção o que me chamou mais atenção é que ele se, se excluiu Aquele núcleo que estava tramando um golpe de Estado de uma forma muito inteligente, que pode ser até verdade mesmo. Eu não sei mais se as pessoas têm lembrança do passado recente, porque é, como até ele falou dessa coisa da polarização, a cabeça das pessoas anda muito bagunçada, né? A pessoa acha que ela está numa guerra do bem contra o mal e não lembra de fatos. O Mourão já foi meio escanteado pelo Bolsonaro no começo do governo, lembra? Porque ele estava ele tava se dando muito melhor para a imprensa, que é claro, ele não xingava a imprensa, não punha marginal no cercadinho para xingar a repórter, né? tratava a imprensa como uma pessoa trata a outra, com urbanidade, seja concordando ou discordando. Então ele começou meio que a virar um queridinho nessa época. O General Santos Cruz aconteceu a mesma coisa. É gente que come de gato e faca, que você dialoga. Que não ficava falando para a repórter, você faz cocô de assim, de anão, tratava como adulto. Então, já naquele momento, começou a haver um atrito ali entre esse núcleo duro, esse núcleo que eu costumo chamar de núcleo psiquiátrico do bolsonarismo, e vários generais. Teve quem ficou, teve quem saiu. Ele começou a se afastar já ali. E isso que ele diz, ele quer, vamos dizer, não ter nenhuma participação no que foi o fim desse governo, né? Fica muito claro que ele não quer ter nenhuma participação, porque tem uma questão do 8 de janeiro que para quem é um militar ela é óbvia, mas que às vezes para boa parte das pessoas não é, é que é o seguinte. Quando você está falando uma questão de golpe de Estado, uma coisa é Tiodete de Birigui, que foi lá quebrar o um negócio está 17 anos em cana por golpe de Estado, sendo julgada na instância que nem é a correta dela. Esse é um caso que você pode debater. Agora, uma autoridade, principalmente comandante de poder, comandante de Forças Armadas, não pode nem aventar essa possibilidade. O simples fato de fazer uma reunião sobre já é muito grave. A grande questão é que ele está falando, a gente está com essas pessoas com essas penas, por exemplo, a pessoa tem uma pena de 17 anos, quanto que vai ser a pena dos envolvidos nisso, que realmente tinham poder para dar um golpe de Estado se quisessem? Esse questionamento vai ficar, vai, vai ser o quê? Perpétua? É complicado. Então, a gente está dentro dessa complicação e tem uma nuance ali. É, será que a justiça brasileira. Pela primeira vez na história, vai ser realmente dura com quem tem poder? Ou não, isso é transitório e daqui a pouco limpa tudo? Eu tenho as minhas dúvidas aqui, Fabio. O Thales, o que, que te chamou a atenção? Quando terminou aí, você estava até aí todo. Falou, nossa, que vai ter entrevista, né? Porque realmente ele soltou um monte de coisa. Te chamou mais atenção o quê nessa fala de Hamilton Mourão, o Thales? A gente tem hoje, daqui a pouquinho aí o depoimento de Mauro Cid, né? ele saiu em defesa de Mauro Cid, ele falou, tenho pena, ele falou, tenho pena, ele elogiou Mauro Cid, falou, ele sabia de tudo, ele é, é, ele é realmente uma peça-chave, foi o que ele entendeu. Aí quando a gente até perguntou para ele, mas acha que ele entregaria a Bolsonaro, ele falou, assim, ah, não é o caso de entregar o Bolsonaro, ele tem que falar o que ele sabe, foi o que ele falou, né? O que, que você achou aí de mais quente da entrevista, Thales, o que, que você ressaltaria? Isso que você falou é muito importante, ele tem que entregar o que ele sabe, é porque o ele mostrou que ele está, do lado, preocupado com as forças armadas e que ele acha que o Mauro Cid, agora, a essa altura do campeonato, ele tem muita pena do Mauro Cid, gostava da família, lidava com a família, etc., mas que é hora do Mauro Cid entregar tudo. É isso que está por trás disso aí. É, acho que o fato dele falar que o governo teve um filme é muito importante também porque deixa claro que o Bolsonaro é, pisou na bola. Teve um fim, o, o, o Bolsonaro, é, no final das contas, estragou o governo dele. Ele ele elenca lá o que ele acha coisas é, boas do governo, mas ele fez questão de deixar claro também que ministros como Pazuello foram postos em lugar no lugar errado e não deveriam assumir outra coisa os ministros é, que são que eram militares da ativa não podiam assumir cargos como militares da ativa que foi um erro isso ele também admitiu quer dizer eu achei que ele foi bastante claro nas posições dele é, e trouxe à luz algumas coisas importantes é, para nós entendermos que uhum. ele, nesse caso ele é um militar, ele é o pensamento dele é o um pensamento ainda de um militar e do constrangimento que sentiu com e que os militares atuais sentem com uhum. o governo. Bolsonaro. Não, e, e Mourão é muito importante porque assim além de ele ser um militar, um senador da República é, eleito com muitos votos inclusive ele era o vice-presidente da República naquela época, né? Foi muito interessante esse momento, né, Josias, quando ele falou é, do isolamento dele, né? Enquanto é, aquelas reuniões envolvendo militares, e ele é um militar, ele estava lá porque ele era militar, inclusive foi vice de Bolsonaro por isso, para fazer essa proximidade dos militares. Eu acho que chamou muita atenção a crítica que ele fez. Ele não quis falar erro, mas em todo o contexto da fala dele, fica claro o quanto ele discordou de Bolsonaro ou colocar militares em postos. Chaves do governo Bolsonaro e aí ele diz que nesse final que foi um final melancólico do governo ele estava completamente isolado e Bolsonaro não chamava ele nem para um cafezinho e que ele tentou fazer Bolsonaro reconhecer a derrota ele contou isso agora ele tentou Bolsonaro é, fazer Bolsonaro é, reconhecer a derrota e diz que Bolsonaro nem respondeu só ouviu foi o que ele falou né Josias Verdade, o Mourão deve estar dando graças aos céus por ter sido isolado. Né? Hoje está isolado durante, na fase final do governo, hoje ele está isolado dessa encrenca toda e assiste à distância os seus companheiros oficiais sentando-se à frente de delegados da Polícia Federal para depor em inquéritos criminais. Deve estar é, dando graças aos céus, de fato. Pode-se concordar ou discordar do, do senador Mourão. É preciso reconhecer que ele não tem diversa, né? ele responde a todas as interrogações, é muito direto. E, na prática, o, o Hamilton Mourão reforçou nessa conversa que teve conosco o comportamento anômalo do governo bolsonarista, sobretudo depois que as urnas sonegaram ao então presidente a reeleição. Ele reiterou que esteve um par de vezes no Alvorada, numa dessas vezes. No dia da eleição, no dia da derrota do Bolsonaro, ele não foi nem recebido. E, na outra ocasião, sugeriu ao Bolsonaro que reconhecesse a derrota, que desmobilizasse os acampamentos eh, que pediam intervenção militar na frente dos quartéis e que passasse a faixa para o Lula. O Bolsonaro fez o oposto de tudo isso. Ele se absteve de aceitar a derrota, ele tramou contra a democracia em reuniões privadas. Voou para a Flórida, sem retirar os devotos do portão, dos quartéis, e acabou insuflando com mão de gato o 8 de janeiro. Obteve-se o que o, o Hamilton Mourão chama de final melancólico do governo Bolsonaro. A, o Supremo Tribunal Federal e a Polícia Federal enxergam melancolia como uma outra palavra para crime. É, um governo que chegou ao final cometendo crimes crime contra a democracia, contra ah, o Estado Democrático de Direito. Então, muda a definição, melancólico para criminoso, mas eh, o próprio então vice-presidente da República reconhece que não foi um final adequado. Reconhece, falou, palavras dele, que o presidente presidiu uma reunião de butiquim. Quando eh, expôs eh, a, a, os seus planos aos ministros e ouviu do general Heleno que se deveria virar a mesa antes de abrir as urnas, ouviu do então comandante do, eh, da, do, do ministro da Defesa, o general Paulo Sérgio, que ele encarava a justiça eleitoral como inimigo. Então, na definição do general Hamilton Mourão, eh, o Bolsonaro presidiu uma conversa de botequim. De novo, muda o adjetivo, mas muda a qualificação, mas eh, a inadequação é também eh, identificada pela Polícia Federal. Que enxergou crime naquela reunião. Então, conversa de butiquim, crime, melancolia, crime, eh, seja qual for a definição, eh, o Hamilton Mourão concorda com os investigadores que identificam uma inadequação completa na, na fase final da gestão Bolsonaro. Então, é uma conversa franca. E a gente está diante de alguém que foi vice-presidente da República e que não, não, não parece satisfeito com o resultado do governo. Né? E ele tem uma visão corporativa. Do, dos militares e passa a mão na cabeça daqueles que é, tiveram diálogos vadios captados na investigação ou que não atentaram adequadamente para as suas atribuições condicionais no exercício das suas funções, né? E diz que em todas as atividades tem ali é, pessoas que cometem erros. Então ele enxerga de novo, é uma diferença de denominação, não? Né? Enxerga er erro, enxerga erro, onde investigadores e o relator Alexandre de Moraes do Supremo enxergam um crimes, né? Então muda a qualificação, mas também eh, quem assistiu à entrevista com o senador Hamilton Mourão verifica que ele não considera que foi um governo que terminou de forma eh, aceitável, normal, não. Foi, melancólico, é, ele falou, dele, né? Ele falou melancólico. melancólico então foi né? muito boa a entrevista. Melancólico. Eu achei muito interessante. O Josias espremeu, espremeu, espremeu para ele falar alguma coisa que ele não falou. Sobre esse mal-estar né dos militares com o Bolsonaro. E... Mas só que eu acho que ficou tão claro na fala dele, né? É isso que a gente traz muito, essa coisa dos bastidores. Porque os militares muitas vezes não falam em on E o Mourão fala em on né? É, é, aí... E ele deu a entender esse mal-estar realmente, né? E esse depoimento, logo mais, às duas horas da tarde, de Mauro Cid, é mais isso: os militares estão ao lado de Mauro Cid. Mauro Cid tenta estar ao lado dos militares, mas também está numa situação jurídica complicada. Enfim, olha, essa segundona promete. Eu vou seguir aqui é, falando sobre Bolsonaro porque eu acho que tem um assunto bem importante para a gente tratar do que está que acontecendo uh, nesse momento em relação ao Bolsonaro. Enquanto ele está sendo julgado, está tá rolando toda essa história aí jurídica envolvendo ele. Ele é acusado de vários crimes e sendo investigado por muitos deles. Ele está circulando pelo país, né? fez o ato na Avenida Paulista e quer. Repetir esses atos, eles estão até chamando de uma turnê Bolsonaro que eles querem fazer, principalmente em cidades do Rio de Janeiro, justamente para impulsionar as eleições municipais é, desse ano. E o que a gente tem acompanhado é o apoio de igrejas evangélicas a esses atos de Bolsonaro. Bolsonaro foi recebido por apoiadores em um evento em uma igreja batista de Salvador. Isso aconteceu na sexta-feira à tarde. A gente está vendo aí as imagens. Eu não sei se a gente tem o áudio. Tem o áudio disso também ou é só a imagem? Vamos, assim. vamos, vamos colocar o um trechinho. É só a imagem. É só a imagem. E ele voltou, né, a, a dizer que ele é o, o ex- mais amado do Brasil, foi o que ele falou nesses eventos. Esse evento contou também com a presença do ex-candidato à presidência, o padre Kelmon, é, e que está chamando a atenção. Queria até começar com você, Thales, agora é, sobre esses atos de Bolsonaro e sobre esse apoio, né? A gente está vendo aí o apoio dos evangélicos, isso aparece em pesquisa, isso aparece, inclusive, aí, ó, no que a gente está vendo aí, ele chegando numa igreja evangélica em Sa Salvador. Como é que você analisa é, esses atos e essa turnê que Bolsonaro está preparando aí? Olha, ele não é o ex- mais amado do Brasil. Ele é o ex- mais cara de pau do Brasil. Cara de pau, porque o cara é, se diz católico. Aí vai se batizar na, na, numa igreja pentecostal, neopentecostal, e faz toda a campanha dele é, nessas igrejas, e todas as manifestações, as últimas, ele, ele na verdade, ele tinha que assumir. Eu não sou católico, eu sou é, da igreja do Silas Malafaia, ou da Igreja Universal, ou de alguma igreja, ou da, de, mas não, não ele não é católico. É cara de pau do Bolsonaro fazer isso que ele está fazendo. É a impressão que eu tenho. É, e, e é um absurdo a, os seguidores dele aceitarem isso. É um, é, é um, é, eu, eu não consigo entender. O, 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 teve um sujeito que falou outro dia: o, o bolsonarismo é muito engraçado, porque eles se dizem patriotas e vestem a camisa dos Estados Unidos, vestem a camisa de Israel. Mas, mas se dizem, pátria, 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 veste a camisa, não, É beijam a bandeira dos Estados Unidos, beijam a bandeira de Israel. Na manifestação lá foi isso. E ainda dizendo que porque Israel é um país cristão. Quer dizer, eles fazem uma salada porque o líder é um cara de pau, mente descaradamente e faz campanha em cima da mentira. E está rodando o país, ele não está rodando o país para. Pra, pra, por causa do, do partido dele, para ajudar o partido dele. Não, ele está rodando o país em campanha para não ser preso. O Bolsonaro está em campanha nacional para não ser preso. Mas vai acabar sendo, porque contra as provas não há argumento. E com o tempo, essas provas já, já apareceram. E com o tempo, vai ser julgado. E em ter sendo julgado, será preso. Não tem caminho. O que ele está fazendo. É uma campanha para ver se assusta a justiça, se inibe a justiça. Se diz: "Não me prendam, senão eu vou encher as ruas". Não vai. Não vai. E você, da como é que você analisa aí esse tour de Bolsonaro, ele recebendo o apoio da igreja, se conectando cada vez mais, né, e para isso inclusive utilizando, né, a, a Michele Bolsonaro. Ela sim, é evangélica. Aliás, eu acho que a gente até tem um vídeo dela falando sobre a questão das drogas. Ela falando que tem que macetar o aborto. Ela com um conteúdo conservador, né, circulando também é, pelos espaços públicos. É, ela hoje é a presidente do PL Mulher, né, do partido. Desse lado da, da, da força da mulher. E ela, nesse final de semana, também é, participou de um evento no qual ela falou sobre a importância de defender as ideias né, da, da, que estão presentes na Igreja Evangélica. Vamos ouvir um trecho. Nós precisamos macetar mas é macetar a legalização do aborto, macetar a legalização das drogas. Nós vamos macetar essa ideologia de gênero do mal. Vamos macetar tudo aquilo que o inimigo e essa extrema esquerda maldita, que são usadas para o mal, querem implantar na nossa sociedade. Está aí. É, Bolsonaro por um lado, ela por outro, e eles vão fortalecendo aí esse discurso conservador e também evangélico, Madá. Esse não é um discurso conservador. Esse é um discurso reacionário, que é bem diferente do conservador. Existe um bloqueio cognitivo. O Juliano Spire, que é um dos maiores estudiosos sobre os evangélicos, fala do bloqueio cognitivo da esquerda para lidar com religiosos. Lida como se fosse um bando de idiota. Por quê? Porque se acha muito inteligente. Os inteligentinhos acham que religião é acreditar. Por quê? Porque é, eles não conhecem da espécie humana o suficiente para saber que religião não é convencimento, a fé não quer dizer acreditar. Quem acredita não tem fé. A fé é para além disso. A fé não tem convencimento. Então, como não compreendem o fenômeno, mas se julgam inteligentes não sendo tanto, começam a fazer julgamentos o tempo todo e falar mal de evangélico em rede social. Xingando evangélico, a igreja, não, a esquerda não vai atrair evangélico. Enquanto isso, você tem é, equipes muito habilidosas, não só em lidar com o discurso religioso, mas com a mistura disso com referência cultural. Por exemplo, o macetar. Por que, que ela está usando o macetar? Quem é crente já sabe do que, que ela está falando. E, é, e para mim é muito espantoso que isso não seja cristalino para a imprensa. Ela está falando da treta da Baby Consuelo com a Ivete Sangalo. Que foi o que pegou no meio religioso no carnaval. A Baby Consuelo fez uma provocação para Ivete Sangalo sobre a questão do apocalipse do carnaval, e isso acabou se desenrolando durante muito, assim, muito nas redes sociais. Isso foi um mega comentário é, no meio evangélico, porque todo carnaval tem algum comentário assim que no meio evangélico incendeia. A nossa colega mesmo, Raquel Xerazade jornalista surgiu para mídia fazendo um comentário sobre carnaval que pegou muito bem no meio evangélico toda hora tem e o desse ano é o macetar que a baby consuelo lançou então o que é que ela faz ela pega esse elemento cultural transporta para a religião porque isso é um fenômeno religioso lá na baby consuelo que virou é, virou crente assim muito dessa linha reacionário e ela leva isso agora para a política. Por quê? A gente tem uma esquerda que debocha de tudo que é valor popular, sistematicamente diariamente está perdendo o povo. E agora resolveu debochar de evangélico ou então dar aula de Bíblia para evangélico, que equivale a debochar, né? Tratar como se fosse um de gente burro. para o brasileiro, para a maioria do brasileiro. Tem coisas que são inegociáveis, como, por exemplo, a questão do aborto não é negociável. A questão das drogas não é negociável. A principal preocupação do brasileiro hoje em dia é segurança. Na cabeça do brasileiro, as drogas e a segurança pública têm muito a ver. A gente vê o PT dizendo que precisa ganhar os evangélicos, mas o Bolsonaro está nadando aí de braçada, né? E com essa coisa é, das declarações ultrajantes do Lula, acho que se o Lula abraçar mais três ditadores e receber elogio de mais um, dois terroristas, ele consegue reeleger o Bolsonaro, né? Que é isso que a gente está vendo. O Lula vai descambando, o povo acha que o Bolsonaro não é tão ruim assim. É diante desse fenômeno que, é que a gente está. E você, ô Josias, como é que você vê aí esse discurso da Michelle Bolsonaro, esse tour? É, né, o, o, ah, o, esse tour aí do, do, do Bolsonaro e essas, essa, essas visitas aí da Michelle, a esses encontros essas visitas não, esses encontros esses discursos dela Tudo muito previsível, né Fabiola o Bolsonaro está fazendo o tour eleitoral que ele tinha é, programado e é preciso lembrar que a prisão do Bolsonaro que é a essa altura algo meio que inevitável sedutor de virar ela trancará o bolsonaro mas não prenderá o bolsonarismo então o bolsonaro está fazendo a movimentação é, que é possível para ele fazer elevando o custo da sua derrocada criminal e ao mesmo tempo é, mantendo vivo o movimento que ele representa esse bolsonarismo e, ao mesmo tempo, dá asas para a Michele Bolsonaro, que não está inelegível, pelo menos por hora, não está inelegível. Então, pode ser candidata a senadora pelo Paraná, se o, o Sérgio Moro for cassado, como parece provável, ou pode se resguardar para 2026, candidatando-se a senadora pelo Distrito Federal, ou, como deseja o Valdemar Costa Neto, até a presidência da República. Estão fazendo pesquisas para ver... É, a capacidade de agregar votos da Michele. Agora, é preciso realçar que, pelo discurso ostentado pela Michele Bolsonaro, é, nós teríamos uma, um Estado teocrático no Brasil. Né? Então, é, convém respeitar todas as religiões e todas merecem respeito. Agora, política e religião não deveriam se confundir num Estado como o brasileiro, que é um Estado laico. Então, convém realçar. A, a, neste caso, não é nem uma, um desejo, mas é uma marquetagem mesmo. Você tem é, um discurso escorado é, num arcaísmo de valores, e isso seduziu, é, não de agora, mas de há muito, seduziu é, o pedaço evangélico da, da sociedade, até o um pedaço do, do catolicismo também, e o, o Bolsonaro e a Michelle jogam com esse apreço que conseguiram atrair do eleitorado evangélico a Michele usa como bem identificou a Madeleine o, o, a treta o mal-estar que foi que ocorreu no carnaval de Salvador quando a, a baby do Brasil a antiga baby Consuelo é, reagiu a uma interação com a Ivete Sangalo ali na, na Avenida no calor do carnaval, é, reagiu uma interação mencionando o Apocalipse. E a Ivete Sangalo falou: vamos macetar o Apocalipse. Maceta é um martelo, rombudo. E, então, daí essa expressão macetar, que é martelar. Né? É, a Ivete Sangalo martelou o Apocalipse e a, a Michele fala em martelar é, o aborto, martelar a, a liberação das drogas, enfim. E faz isso no instante em que o Ministério da, da Saúde escorregou numa portaria. Sobre aborto, que foi revogada rapidamente para não oferecer matéria-prima para a oposição, mas veja-se como ofereceu, né? e no instante em que também o Supremo Tribunal Federal discute lá a, a, a definição de um patamar que pode ser considerado como porte é, de droga, de maconha para consumo próprio, ou tráfico. Né? Então, é nesse, nesse cenário que a Michelle exercita o seu discurso. E estamos aí com esse flagelo. A Pesquisa Quest revelou que explodiu de 64% para 83% a quantidade de brasileiros que acham que o país está dividido, polarizado. Portanto, acentuou-se a polarização e o Lula enxerga um uma gradativa aproximação entre a taxa, o decréscimo da sua taxa. De aprovação com o, a subida da taxa de reprovação. O jacaré está fechando a boca. Daqui a pouco cruzam essas duas curvas. Né? E é um instante de problema para o presidente. É, o governo está ouvindo o alarme da impopularidade e não sabe como reagir. Ele reage de forma errática. E o Lula, para seu desassossego, perde. Ele não agregou o eleitorado do rival. E começa a perder os seus eleitores. A pesquisa do IPEC mostrou que entre dezembro do ano passado e março agora, a, a avaliação positiva do Lula, entre os que votaram nele eh, em 2022, caiu oito pontos, de 69% para 61%. Caiu no Nordeste também, 52% para 43%. Até, a despeito do, do revigoramento de programas sociais, a despeito. Do, do aumento do salário médio do brasileiro até quem ganha é, é, dois salários mínimos é, avalia o Lula de forma é, com um viés decrescente 50 caiu a aprovação do presidente nesse nicho dos que ganham até dois salários mínimos até um salário mínimo perdão de 51% por para 39%. cento então o Lula começa a perder os seus eleitores é nesse ambiente que o bolsonarismo se movimenta, o Bolsonaro fazendo campanha e elevando o custo da sua prisão, e a Michelle se apresentando como uma alternativa eleitoral. Ela faz ali um, um charme, diz que eh, insinua que será candidata a senadora pelo Distrito Federal, mas a essa altura pode ser qualquer coisa. Se depender dos, dos apoiadores do Bolsonaro e do, desse centrão aí, se ela for bem votada, se estiver bem posta nas pesquisas. Pode ser até uma alternativa hum. presidencial lá na frente. Bom, é, bom, Bolsonaro pediu autorização, vai pedir, na verdade. A gente está em contato aqui com a defesa dele, ainda não obtivemos a resposta, mas eles fizeram um anúncio de que Bolsonaro vai pedir ao Supremo Tribunal Federal uma autorização para viajar para Israel e se encontrar com o Primeiro Ministro Benjamin Netanyahu. É, a gente sabe que o passaporte de Bolsonaro foi é, apreendido. Durante aquela operação da Polícia Federal, eles já tinham pedido para que Bolsonaro tivesse o, o passaporte devolvido. É, no entanto, isso é, foi negado. E agora ele pede para ter uma autorização para viajar para Israel. Nesse discurso do evento que ele participou em Salvador, Bolsonaro falou que recebeu uma carta do primeiro-ministro de Israel, convidando ele para visitar o país é, para que ele vá naquela região do conflito. Aí depois ele falou assim: ou melhor, do massacre, da covardia, a região do terrorismo praticado pelo Hamas contra Israel. Foi o que disse Bolsonaro nesse evento no final de semana. Um em requerimento enviado no dia 14 de fevereiro para Alexandre de Moraes, a defesa de Bolsonaro já tinha solicitado é, que a proibição da viagem fosse substituída por medidas mais brandas como envio de um requerimento autorizando ele a sair do país e agora eles vão tentar mais uma vez. Bom, o que a gente tem de informação é que saiu até na coluna da Mônica Bergamo é que o governador de São Paulo vai para Israel. Tarcísio e Caiado vão viajar a Israel a convite de Netanyahu depois do embate com Lula. Essa foi uma informação divulgada há pouco pelo jornal Folha de São Paulo, na coluna da Mônica Bergamo, o governador Tarcísio vai embarcar no dia 18 para Israel, e ele vai viajar a convite do governo de Netanyahu. Outros governadores também foram convidados para visitar o país nessa mesma comitiva, entre eles o governador de Goiás, Ronaldo Caiado, que confirmou a viagem, e o governador do Rio de Janeiro, Cláudio Castro. O governador de Minas Gerais, Romeu Zema, declinou do convite. Netanyahu também enviou uma carta pessoal a Bolsonaro para ele que viaje. O ex-presidente, no entanto, não pode porque está com o passaporte apreendido. Mas eles esperam então pedir essa autorização ao governo. É, vamos lá, vamos entender essa viagem e esse convite de Netanyahu aos governadores ligados a Bolsonaro aqui depois desse mal-estar e essa crise, na verdade, que acontece neste momento entre Brasil e Israel. Como é que você analisa, Thales, esse convite feito aos governadores e essa confirmação já de Caiado e Tarcísio e, pelo que eu entendi, também de Cláudio Castro, né? É, o, o Netanyahu está propondo ao Bolsonaro. Um abraço de afogados. Né? Netanyahu, lá em Israel, está mal, internamente mal. É, as pessoas é, estão esperando só que ele é, acabe a guerra para sair do governo. O Biden já disse que ele está prestes a cruzar a linha vermelha. E, e cruzar a linha vermelha significa perder o apoio dos Estados Unidos, pelo menos enquanto o Biden for presidente. E o, o Bolsonaro aqui está à beira da cadeia. Então, é, ele e o Netanyahu se juntarem, se abraçarem e morrem juntos. É isso que está sendo proposto pelo Netanyahu ao, ao Bolsonaro. O Bolsonaro não pode ir por um motivo muito simples: o, o passaporte dele foi apreendido. Por quê? Porque é para evitar que ele fuja do país. E não foi devolvido. Enquanto não for devolvido, é porque a justiça tem esse temor. É, se ele já pediu a devolução do passaporte, a justiça não aceitou. É, ele está pedindo agora para sair, o que significa a mesma coisa: é, obter o passaporte de volta e sair do país, e com a mesma suspeita, com a, com a suspeita que ainda se mantém de que, em, com o processo chegando ao final, ele se mande se para fora do país para algum lugar como Israel, por exemplo, que aceite mantê-lo lá como, sei lá, exilado, alguma coisa assim. Então, não há, não há hipótese. Esses governadores é, que estão indo e que foram convidados, é a campanha. Eles estão querendo preservar o, a herança bolsonarista, os dois, Tarcísio e o, e o governador de, Coelho, de Caiado, são... Possíveis candidatos à presidência, eles, eles querem preservar o, o bolsonarismo. Não sei o Zema se tem alguma questão com árabes ou não lá em Minas Gerais, é, não sei. Agora, esses dois estão querendo, estão na, na disputa aí pela herança bolsonarista. O Zema também está na herança, mas deve ter algum motivo para ele ter recusado, algum motivo eleitoral em Minas Gerais que isso não ajudasse a estar ao lado de Israel nesse momento. É. E você, Madá, como é que você vê aí essa situação? É, Lula tá nessa, nessa treta, vamos colocar aí, com o governo de, de Benjamin Netanyahu, né? Ele toda hora recebe até ataques, ataques do ministro das Relações Exteriores é, de Israel, que fica insistindo até para que Lula peça desculpas, né? E aí. Agora vem esse convite formal aí a Bolsonaro e os governadores que apoiam e que são ligados a Bolsonaro. É saída de Tarcísio, de Caiado, de Cláudio Castro a Israel, isso traz ainda mais é, esse mal-estar entre Brasil e Israel? Não? Como é que você analisa? Está desligado o seu som. Mada, abre aí para a gente, por favor. Então, a informação que eu tinha é que essa viagem já estava programada antes de eu fazer a minha. Eu embarquei 27 de janeiro, é, já era algo programado, e não é algo... É algo que Israel faz muito, comitivas do mundo todo, missões de todo tipo de pessoas que estejam na opinião pública. Nós tivemos agora, também no começo do ano, dos juristas, que tinha vários juristas de esquerda, Tivemos ao longo dos últimos anos várias missões de deputados. E foram deputados como Jean Willis, foi, Tabata Amaral foi. Não são incomuns as missões, elas ocorrem o ano inteiro e o governo de Israel paga e leva as pessoas lá com bastante frequência. É assim: é uma missão para você juntar, fechar a agenda, se tô... você conseguir a agenda para sair do país um governador de estado. De Estado grande? Será que de um dia para o outro você liga e fala, vamos aí, ele vai? Não sei. E também a questão dele aceitar ou não, ela tem a ver com a política externa, mas ela tem a ver com a política interna também. A gente está falando do governo Netanyahu, que é um governo que está mal avaliado no país deles, as demonstrações de insatisfação são desde, desde o ocorrido, aliás, em 7 de outubro, porque ainda se fosse um ataque do Hezbollah que é um grupo terrorista armado é um exército terrorista com mais de 10 mil homens treinados é algo que para o israelense soaria factível agora o Hamas não é um exército treinado é um terrorista de vale tudo então isso já deixou uma insatisfação muito grande já havia uma já havia uma tensão do governo dele com a população, mas isso não se confunde com as declarações que têm sido feitas do presidente Lula, que são sobre um folclore é, ideológico de Israel e não sobre a guerra em si. O presidente Lula conseguiu ser elogiado pelo Hamas, gente. Ele conseguiu ser elogiado pelo Hamas. Para quem achava que a gente já tinha descido a ladeira diplomática, isso foi uma coisa inesperada. Então assim, ele tá queimado. Mas ao mesmo tempo, o Brasil não é um player tão importante para a questão do Oriente Médio lá. Ah, quem você vai ter é o Biden, que é uma opinião que conta muito. O Macron. Que desde as, de duas semanas para cá já tomou um posicionamento muito forte. Isso é o importante. Essa missão que ele vai levar do Brasil, da Argentina, dos Estados Unidos, do mundo inteiro, vai gente lá nessas missões. Ela, no final das contas, vai ter um impacto maior para nós do que para o conflito em si ou para o Oriente Médio, né? Bom, a Amada está falando aí desses convites que realmente estão acontecendo com frequência a várias pessoas, né? Tanto a jornalistas, influenciadores, inclusive, governantes e tudo mais. Mas a confirmação da viagem acaba de cair. Essa é a notícia que a Mônica Bergamo colocou há pouco, né, Josias? Qual é o impacto disso? Quer dizer, a gente tem aí, uh, por exemplo, Tarcísio de Freitas, ainda mais depois do ato de Bolsonaro na Avenida Paulista, né? Ele ao lado de Bolsonaro, defendendo de certa maneira uh, Bolsonaro ali. Né? É, como é que você vê a ida de Tarcísio a Israel num momento tenso da relação do Brasil com Israel? O Bolsonaro e, o, e os bolsonaristas, Fabiola, Tarcísio de Freitas, o Ronaldo Caiado, que nós entrevistamos aqui na semana passada, eles antecipam um movimento que será natural em 2026. Eles é, reanimam, jogam lenha naquela fogueira do antipetismo, do antilulismo. O que eles puderem fazer para atiçar, para animar esta fogueira, eles farão. Né? E o Lula fornece material. O, o Bolsonaro exporta a polarização de forma cada vez mais frequente. Bolsonaro e seus filhos gravaram mensagens de apoio à, à campanha do Javier Millet na Argentina. Gravaram mensagens agora também, Bolsonaro, Eduardo Bolsonaro, em apoio à, à ultradireita de Portugal, que avançou, aliás, na eleição do final de semana e é, num instante em que a declaração do Lula, o Lula foi declarado é, dias atrás, pessoa semanas atrás, pessoa não grata pelo governo de Israel, e a declaração significa que ele não é bem-vindo em, em, em Israel. e num instante em que a ventania produzida pela declaração, pela comparação é, feita pelo Lula entre a matança de palestinos em Gaza e o extermínio de judeus por Hitler é, essa ventania estava virando uma brisa, todo mundo já tinha até esquecido. Nesse instante, o, o bolsonarismo, ou a excursão bolsonarista, é confirmada. Querem atender a um convite do Bolsonaro, querem ir a, a, a Israel, e o, e o Bolsonaro pede autorização ao Supremo para se agregar à caravana. O Alexandre de Moraes tem sido muito draconiano com o Bolsonaro. É, na última sexta-feira, ele eh, divulgou se ou veio à luz a informação de que o ministro proibiu até o Bolsonaro de, de comparecer, de participar de eventos das Forças Armadas, de polícias militares, deu a impressão de que estava com receio de que o Bolsonaro participasse de eventos eh, comemorativos ou alusivos ao golpe militar de, de 1964, que completará agora no final do mês 60 anos, né? E o, o Alexandre Moraes está proibindo até isso, até a presença do Bolsonaro em eventos militares, em eventos das Forças Armadas. É improvável, portanto, que autorize a ida do, do Bolsonaro a Israel. Mas até a negativa do ou a eventual negativa do Alexandre Moraes servirá aos propósitos do Bolsonaro. Os seus devotos irão, os seus os bolsonaristas irão em caravana para Israel, e ele reforçará um pouco mais a pregação segundo a qual está sendo vítima de perseguição. Então, tudo isso compõe um quadro que serve ao bolsonarismo, no seu propósito de vestir é, o manto de proscrito perseguido, e serve aos bolsonaristas que se equipam para 2026, na medida em que eles é, reanimam, jogam lenha na fogueira do antipetismo, do antilulismo. Então, é, a política nacional está sendo exportada para... É, foi exportada para a Argentina, para Portugal, agora está sendo exportada para Israel, e, mas o objetivo é, é que essa exportação tenha efeitos internos. E a viagem a, a Israel, certamente, é, cairá bem na, na, na observação dos evangélicos, e, como disse, serve aos propósitos de todos, exceto do Lula. É isso. Vamos embora, minha gente. Olha, meio-dia e 53 minutos. Tio Rei está já esperando a gente daqui a pouquinho aqui no nosso Olha aqui. Um beijo, Madá, boa semana para você. Até sexta-feira. Beijo. Fabiola, Thales, Josias, todo mundo que está assistindo a gente aqui no All News. Até sexta. Tchau, tchau, Josias, até amanhã. Tchau, tchau. Beijão para todos vocês, para quem nos acompanha. Até amanhã, amanhã estamos aí. E o Thales, amanhã ele tá na edição da tarde e na quarta-feira comigo de manhã cedinho. Cedinho não, 10 horas da manhã, é nosso horário do brunch. Um beijo, Thales, até! Beijo para beijo. vocês todos e para nossa audiência maravilhosa. Beijo. É isso, vamos que vamos com o nosso All News E é claro que a gente volta em instantes Só Há menos de cinco minutos já estou de volta Eu e Reinaldo Azevedo sinto o rei tá animadíssimo para esse início de semana Para falar sobre tudo o que está acontecendo No nosso país, tem depoimento de Mauro Cid Às duas horas da tarde Vai comentar essa entrevista forte Do senador Hamilton Mourão Aqui no nosso All News, ele disse: Olha, Bolsonaro não me chamava nem para um cafezinho. E o fim do governo Bolsonaro foi um fim melancólico, foi o que disse o general Hamilton Mourão, que disse ainda que Mauro Cid realmente tem conhecimento de tudo. É, defendeu Mauro Cid e falou, inclusive, que tem pena dele e a situação que ele está vivendo neste momento. Eu vou e volto em instantes no nosso olha aqui, tô te esperando, hein? <coughs>